Fala, mochinquins. Ó, sabe quando você precisa de um produto foda para resolver alguma demanda da sua casa, do dia a dia, no trabalho, até mesmo no cuidado pessoal? Assim como eu, acredito que você também pesquisa em vários e-commerces, né? Para avaliar preço, tempo de entrega e, quando possível, até a qualidade do produto. Que você está querendo comprar, não é verdade? E mesmo assim, a gente continua a passar por aqueles perrengues, né? Atraso na entrega, produto que chega com defeito, ou então que não cumpre, né? Com a solução que ele promete. Então, por isso, eu vou trazer hoje um pouco mais da melhor para você. Ela é uma empresa do grupo TechShop e é especializada na distribuição e comercialização de produtos eletrônicos. É uma empresa, galera, que está no mercado desde 2006. Então, dá para vocês terem uma ideia aí do know-how dos caras, né? Hoje eles são referência no varejo online e na distribuição. E eles inovam, trazendo tendência de grandes mercados internacionais aqui para o Brasil. A base de clientes dos caras hoje ultrapassa 2 milhões de pessoas. É muita gente. Resultado de uma empresa que oferece a melhor experiência de compra para os seus clientes. E a gente não está falando isso aqui só pela parceria, não, tá? Se liga aqui. Nessa TV que os caras mandaram pra gente. Olha, eu pedi, em um dia, chegou no dia seguinte. Você tem noção da diferença que esses equipamentos estão fazendo aqui no estúdio de podcast pra gente? A galera aqui do audiovisual que tá aqui no backstage, pô, não para de agradecer, né, Vic? Cara, sensacional. Agora o Arthur não sai nunca mais daqui. Ha, nem Arthur, nem Panda. A galera tá de cara com a qualidade aqui, o tanto que melhorou. Para gente fazer o podcast. Então, além da qualidade para vocês, a galera aqui também agradece muito. Então é isso, galera. Acesse o QR Code que tá na tela e também na descrição desse podcast para você acessar todos os canais da Melhor para Você. E aproveita para seguir eles no Instagram, porque você vai ficar por dentro de todas as ofertas diárias, cupons de desconto nos principais marketplaces do Brasil. E tem muito mais, viu? Segue os caras lá que você não vai se arrepender. Melhor no Se no corte no... só com pia, senão ele fala o nome da empresa coloca uma, uma censura. Isso E aí você dá uma gravizada. Agora já tá gravando João. Agora tá gravando, né? Agora tirou as partes que a gente falou do um monte de gente aqui, né? É, falou mal da galera, tem que <laughs> tem que cortar. Bom, já começamos aqui mais um episódio do Montinho Cast Hoje eu tô aqui com o Eric Andrada, grande Cheiro. Eric. Prazer, velho. Prazer ter aqui você e nossa casa, o que, que você achou aí da? Cara, eu, da eu tava estava curioso já, é? eu tinha, tinha desapiado, assim, você me explicou por alto quando a gente se conheceu no Fire. Uhum. E aí você falou um pouco da Montinho e tal. Pesquisei, gost... achei interessante assim, falei, cara conhecer pessoalmente assim, vai ser, vai ser interessante para estreitar laço e uhum. tal. E também em relação a essa conexão, né? a gente estava falando aqui um pouco offline aqui essa conexão que está rolando que eu começo uma, percep... né? é, uma percepção que eu tô tendo assim, de uma conexão mais entre o mundo físico e mundo digital, assim, né, de produtores com produtos, produtos físicos. físicos. Eu é. trabalho em alguns lançamentos, por exemplo, de uma galera grande de dropshipping. Uhum. Que é um mercado até meio complicado, meio conturbado, assim, mas a galera está tendo uns resultados assim absurdos. Por que é. tá tendo essa convergência assim entre os dois mundos, né? Assim, e eu acho que esse é o caminho, sabe? É. Eu, antes tinha uma Rixazinha de bobeira, né? Infoprodutores e dropship. Já percebeu isso? É, cara, não sei nem se é uma rixa, mas eu via que tinha um. Um, um certo desdém, assim, sabe? É, às vezes a palavra não é rixa, mas é isso. É, porque, assim, pelo que eu, que eu já vi de. Oi? Ah, Ah, isso. tá, foi mal. Enquadramento. <laughs> ele... Pode pode. É, mas, por exemplo, assim, infoproduto e produtos digitais são altamente escaláveis, né? Então, tipo. Tem é. alguns fatores, enfim, é, alguns fatores que, que ajudam né, na escala do, do negócio Não, e tudo certeza, mais. Com certeza. E mas... o dropshipping é um formato um pouco diferente, que de, depende de altas variáveis e tudo mais. É complexo, cara. E aí tem a galera que faz uma falcatrua e tudo, e aí acaba queimando também. É igual falar de coach, por exemplo. Coach tem aos montes por aí Exato. tem os bons são uhum. responsáveis, mas tem uma galera muito ruim assim que acabou queimando meio que o nome assim, sabe? Então acho que tem esses estigmas que vão criando é. assim. E e até assim é legal pessoas como você assim vindo mais falar sobre isso, porque acaba esclarecendo, né, Sim. mais assim, sobre o mercado e tal. Sim. É porque a gente é. vai observando com o tempo assim, a gente vai a gente vai vendo assim até de fora, né, alguns movimentos, né? Coisas que, por exemplo, coach, assim, eu comecei a trabalhar com marketing digital lá 2014, 2015 e tal. Uhum. E aí era o hype da época, tipo, todo mundo queria ser coach, coach era o que dava dinheiro e tudo mais. E aí com o tempo eu fui vendo esse nome sendo queimado, assim, de tanto saturar, ser usado de uma forma negativa e tudo. Qualquer, qualquer é. um se denomina coach, aí né? Aí quando eu comecei a ver esse movimento mesmo, assim, né? a galera começou a falar mal e tudo mais, eu falei, pô, mas não era bom até semana passada? Aí eu comecei a entender, tipo assim, o que a galera tava criticando e tudo. E aí vai muito nessa essa, essa construção de narrativa assim mesmo, né? Tipo, é até questão de responsabilidade mesmo de alguns profissionais para poder se vender ou vender uma, uma classe assim entre aspas e tal que... é, e isso é um exemplo muito clássico assim que hoje eu conheço muitos profissionais que, que são bons como coaches e tal no que eles propõem a fazer uhum. e tudo e só que às vezes eles têm até vergonha de dizer que são por, por, causa conta, por conta desses tic né? Às vezes já, tipo, queimado, até muda o nomezinho né? no Instagram ali e Esses tal. são os, os verdadeiros coaches que se é. sentem assim, né? É, pra, fal, falando de coach, assim, especificamente, se você for olhar, literalmente é treinador, é, né? pois não Então, é. por exemplo, eu tenho uma amigaça que ela é coach de oratória. Ela ensina pessoas, ajuda pessoas a desenvolverem a habilidade de fala e tudo mais. É e bom. é uma parada super prática, super objetiva, não tem nada de lero-lero e tal. Ela tem técnicas que te ajudam, de fato. Só que hoje ela não consegue se vender tanto, tipo, o coach não agrega tanto no, na venda dela. Assim. Então ela tem que se vender de uma forma mais... É, a respeito da técnica especificamente, não sendo coach coaching em si. E aí é né. onde que entra seu, o seu trabalho, né? De criar Cara, histórias, não é isso? Exatamente. Nesses pontos, tem, tem vários pontos, assim, pontos críticos de... Por exemplo, de reverter uma narrativa negativa ou de rebranding mesmo, né? Tipo, a marca está mudando para um outro caminho. Por exemplo, você estava me contando que a Montinho, que era do Offline, foi perceber um movimento e como é que a gente vai se comunicar para esse rumo novo que a gente está traçando, né? Pivotou, por exemplo. Legal. Mas... Ah, e aí você pega esse, essa... Vamos dizer, esse, esse momento de marcas, de pessoas e... Onde que o seu trabalho direciona Cara, através é. do, do audiovisual, é isso? Falei Sim. certo? Sim, é, é bem diversa, assim, na real. Uhum. Tem um formato clássico que a maioria da galera. Muita gente está entrando no mercado digital e marketing, assim, vai conhecer, que é esse formato de lançamento, uhum. abrir uma semana de conteúdo, depois uma semana de vendas, aquela coisa. Mas empresas e marcas são muito mais do que isso, né? Do que uma estratégia de venda. Certeza. Então, uma coisa que eu até falo, né? Porque assim, o, o core do meu trabalho com o audiovisual e tudo mais é o storytelling. Então. Eu tento sempre partir dessa premissa e depois agregar, assim. Tem, tipo assim, chega o caso de eu conversar e entender. Aconteceu semana passada, na real. Sentar com o cliente, tentar entender todo o processo do negócio dele e falar. Pô, cara, não é o momento de a gente trabalhar junto, sabe? Entendi. Chega nesse ponto, porque assim, o meu principal é entender o negócio do cara e entender como é que meu trabalho pode agregar. agregar. O conhecimento que eu tenho, as técnicas que eu tenho de comunicação e tudo. E se não for o momento, tudo bem, cara, eu posso te ajudar aqui até chegar o momento de a gente trabalhar junto e aí vai ser massa, porque eu vou poder agregar o máximo. Saquei. Mas, por exemplo, estava perguntando assim relacionado a uma dificuldade de comunicação, algum problema de comunicação. Teve um caso de um de um cliente meu, a gente trabalhou, eu já trabalhei dentro da empresa dele, saí e tal, então tipo, eu conheci bastante assim o, os princípios de venda, as objeções dos clientes dele tudo mais e aí ele estava com um problema que era um problema assim até é entendível e como eu tinha conhecimento dos dois lados da história me ajudou muito assim porque eu consegui fazer uma peça de comunicação que resolveu esse problema vou Legal. explicar que era ele tinha um, ele tem um evento ao vivo muito grande assim voltado para marketing digital mesmo e tudo mais e aí ele lançou um livro para pegar mais uma base assim né tipo a galera que está começando no digital e tudo mais ele lançou um livro para ensinar para essa galera os princípios Topo do funil. É, então, tipo, o objetivo dele não era lucrar no livro. Por exemplo, igual eu falei com você, com produtos físicos, o cara, tipo assim, ele, ele quer a marca dele, uhum. a ideia dele, propagando o máximo possível. Então, o que, que ele fez? Fala, oh, esse livro vai custar baratinho e, e a margem que eu tenho de direito autoral, eu não vou receber, eu vou doar tudo para uma instituição que ajuda. Papapá. Massa, a ideia é excelente. Tudo que... mais. Ele fez isso, passou um ano, deu até um resultado positivo, só que começou a dar um pouco de... Blowback, né? Começou a ter um, um pouco de problema que algumas pessoas começaram a questionar e, e queimar ele, no sentido de que, tipo, essa instituição nem existe, você tá falando que tá doando aí, mas hum. nem é verdade, esse povo é tudo. E aí, por mais que, assim, é normal ter hate, esse tipo de coisa, mas começou a virar um problema, porque começou a virar um. geral uma desconfiança da galera. E que, e que nem era verdade, assim, que é o piótipo. Você tá fazendo uma parada super massa e tudo. E aí. Tipo, Virou para um outro lado. um efeito negativo, assim. E aí essa instituição existe, existe e existe até hoje, e, e mudou muito na história deles, ajudou bastante essa ajuda do, dos direitos autorais do livro. E é uma instituição que eu trabalho também, eu ajudo lá e tal. Entendi. E aí o que, que aconteceu? Pô, vamos fazer uma peça de comunicação, um vídeo que vai comunicar sobre a história dessa doação, qual que foi a transformação gerada a partir desse, dessa doação do livro, né? e aí eu fui na instituição e aí tipo a instituição é muito grande a instituição quiser falar o nome chama falar. Terra da Sobriedade é a instituição uhum. de é uma comunidade terapêutica tá. mas tem várias coisas em volta ali que Envolve que fomentam o projeto. esse projeto por exemplo tem um grupo de prevenção que eu já trabalhei lá ensinando os meninos assim, durante um ano e então... tal e aí é... essa grana que entrava ajudava a instituição inteira a instituição tipo assim tem vários braços e tudo mais eu poderia gastar muito tempão para falar do quanto essa instituição só que eu também sei do estigma que tem falar de dependência química uhum. e tudo mais, tipo assim é muito delicado. Qual que é a parte do projeto que ia me ajudar a vender? As crianças, tipo, é muito, é muito mais fácil vender com crianças. Envolve, emociona criança, mais. Engaja mais. É. Né? Isso é, isso é um fato, assim. É. E aí, falar ah, vamos pelo caminho mais fácil, mas vamos fazer de uma forma também que não... Que um problema, geralmente, quando você faz projetos sociais, esse tipo de coisa, é querer parecer o bonzão, salvador da pátria. Uhum. E tudo mais, olha como é que eu ajudei, aí coloca um cara com um saco de ah, já cesta vai. básica nas né? costas, aquela coisa Daquelas que... Aquelas imagens sabe? que... E é o tipo de coisa que eu não gosto, assim, eu uhum. gosto de ter responsabilidade, eu gosto de falar, tipo, a real mesmo, saca? E aí eu fiz um vídeo que eu fui lá e entrevistei os fundadores, a galera, a equipe da, do projeto, falei, pô, rolou esse, essa doação aqui, e era uma doação mensal, assim, tipo, caiu o dinheiro do mês e ia direto pra instituição, ajudou muito, assim, no questão de fluxo de caixa, que eles estavam bem estáveis e tal... E aí, eu sabendo desse problema, eu fui fazer as entre... a entrevista com eles, já sabendo as perguntas certas. E o ponto certo que eu. Que eu... Queria trazer para é. o público. Então, eu né? fiz, tipo assim, três, quatro entrevistas de 10, 15 minutos. E foi, tipo assim, certeiro. Porque eu comecei com uma criança que ia dar a cara do projeto, tipo assim, materializar aquela transformação. Uhum. E era até engraçado. Eu no início do vídeo uma fala que a menina falou assim, espontânea: Ela falou assim. Ah, eu gosto de vir aqui para a Terra da Sobriedade porque todo mundo se ajuda, todo mundo participa e, e é bom quando está todo mundo junto, porque quando um cai, o outro ajuda e tudo mais. Então, ela já fez uma metáfora do lance da solidariedade, de, tipo assim, você tem uma vantagem, você usar essa vantagem para ajudar o outro que está em desvantagem. Então, já fez a metáfora com a criança. Legal. Legal. E aí, eu fui pegar o laço na, na instituição, com os fundadores, tipo assim, o que mudou tecnicamente? e fala um pouco sobre a instituição então tipo pô aqui a gente trabalha com esse, esse isso, mas tem essas crianças que estão em situação de vulnerabilidade e tudo mais tal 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 até cair no lado mais emocional do tipo pô ajudou a gente bastante e essa ajuda foi isso o cara já chorando assim tipo uhum. eu queria agradecer muito o Samuel Samuel Pereira o tá, seguidor tá. da audiência uhum. eu queria agradecer muito o Samuel porque é a primeira é, em x anos é o primeiro mês que a gente não tá no vermelho. Isso, então assim, graças, foi né? natural usar. E aí né? foi natural, tipo assim foi ah. entrev... é um formato bem documental ah. assim mesmo, com imagens bonitas dos meninos se divertindo e tudo ah. mais que é uma parada que acontece lá sempre todo ah. domingo acontece. E os meninos agradecendo. e o Samuel né, o especialista ele não fala em momento nenhum no vídeo. Ele não, ele, tipo não assim, aparece. Ele aparece na... de cantinho no início. Entendi. Porque, assim, não é ele o benevolente ou o cara que fez a parada. Tipo, ele fez uma boa ação e tudo mais, só que olha isso tudo que tá acontecendo por conta dessa atitude, sacou? Uhum. E aí tirou esse peso, tipo, olha como que eu sou bom, olha o que eu fiz. E, tipo assim, olha, eu fiz isso, mas. O tá aqui, tá materializado. Tá aí, uhum. Então, tipo assim, ele não fala um ar no vídeo. E funciona Top bastante. Demais, cara. E aí, no próximo evento que ele fez, que ele fez esse, refez, lá, esse lançamento do livro, tipo assim, vendeu três, quatro vezes mais, assim. Porque assim, acabou. Tipo, é, é uma parada top, assim né, quando a história é bem contada e ela tipo, passa essa verdade assim com com os elementos na né? estrutura, narrativa, e tudo nada. Às vezes ela pode estar tecnicamente assim duvidosa, mas se a estrutura funciona e ela está comunicando ali uma parada de verdade, tipo, acabou, Resolveu, assim, sabe? Resolveu. Né? Resolveu. Então, Legal é uma demais, coisa que cara. eu tento sempre buscar e, assim. E como né? que você assim, como é que você entrou para esse mercado assim de criar -se essas Peças, de contar a história. Você falou que começou no mercado digital em 2014, 2015. É, por volta. Mas antes disso você fazia o quê? Cara, eu já eu sempre fui do audiovisual, assim. Hum. Tipo, sempre mesmo, desde uhum. moleque. Porque... Autodidata? Meu... Sim, não. Eu tive, alguns, eu tive alguns privilégios, assim, de. Hum. Por exemplo, meu pai é um cara que falou pra caramba, assim, de. Tipo assim, ele trabalhou muito para conseguir estudar, entrar uhum. na faculdade e tal, tipo, ele queria ter esse passo aqui na época, tipo, não tinha muitos incentivos governo e tudo mais, então tipo, tinha que ser na raça mesmo. E ele já tinha a gente como filho. Uhum. E aí ele conseguiu um, um emprego de porteiro numa faculdade para poder ter desconto e ser estudante lá. Foi o caminho que ele é. traçou para estudar. Então ele, tipo assim, a vida dele era essa que trabalhava de porteiro, fazia uns bicos e estudava ali enquanto estava na portaria, de noite ele entrava para a sala de aula assim, E ele fez jornalismo. E aí no meio do caminho da faculdade assim tipo trabalhando envolvendo vários projetos ganhou até prêmio assim de é, fez um documentário lá sobre meninos que vendem ônibus bala, bala e tal ganhou prêmio Mercosul assim foi tipo, ele é, era um calma. cara dedicado assim mesmo, na, no sentido da, é. do jornalismo ele tal gostava de verdade é, né? e da aí no produção. meio do caminho da faculdade como ele relacionava tanto assim ele começou a trabalhar no laboratório de rádio da faculdade uhum. e é. aí ele... que era... deu o... O... É bom que a galera do Adizol aqui. É. é É a primeira é. vez que a galera vai ouvir minha voz ah, em alto bom som. Co... Agora você tem microfone? Agora tem. Eu né? só não apareço, né? Mas. Ah, vai aparecer. <laughs> mas assim. ele cuidou mais da parte de roteiro mesmo ou foi a produção? Em... Cara, tudo na raça assim, Nossa. tipo. Ro... É, eu... eu era bem, bem moleque na época, mas eu lembro da movimentação em casa assim, tanto que aí eu vou chegar nessa parte como é que as coisas conectam. Tá. É, mas no sentido assim, de roteiro. É... Gravação mesmo, a parte técnica e tudo mais, edição, tipo, era tudo na raça. Tipo, três alunos ali de faculdade, três, quatro. Tinha uma premissa, né? Que era falar dos meninos... Chama Baleiros Documentário. Não sei se você vai achar, porque é bem antiga, isso. Né? E é? aí. Você fez jornalismo também? Né? Não, fiz publicidade, ah. mas. A minha família também tem uma boa parte que é jornalista e. Pode crescer. Pode pai conhecido, porque é, é. de novo, Belo Horizonte. E se você é. for de Belo Horizonte, é, é. é Belo Horizonte? Belo seu Horizonte. Pai tá, ah, então, já tô, nem tá em jeito. casa já. É, mas é por aí. E aí, tipo, eu cresci nesse ambiente assim, que meu pai, tipo, cara super da comunicação, super engajado ali em jornalismo, trabalhava no laboratório de rádio da faculdade. Então eu, eu cresci nesse ambiente, assim. É, ele trabalhava pra caramba, então o tempo que a gente tinha era no trabalho dele, assim, praticamente. Tipo, ah, vai ter... Vou gravar uma bandinha sábado fazer um dingo lá no estúdio da faculdade. Você tava Aí lá. eu tava lá e tal. E aí até que eu comecei a me relacionar com música por conta disso, que eu ficava no meio dessa galera, comecei a me interessar. Enfim. E aí, então, tipo, desde criança eu já tinha muito relacionamento com os amigos do meu pai, que era, tipo, publicitário, jornalista e tal. Então, minha, minha cabeça meio que foi sendo construída nesse... Sentido da comunicação, assim, sabe? Comunicação Sim, social. Tá? E aí. É... Com o tempo eu fui vendo, tipo assim, ele trabalhava no laboratório de rádio, operador de áudio, só que ele pegava uns bicos de edição de vídeo também. Que ele começava a fazer um projeto de faculdade, começou a dominar, então ele pegava, tipo, vídeo de casamento, essas paradas assim, tipo, bico mesmo, uhum. saca? E aí eu vi ele chegar, tipo assim, trabalhava de manhã, de tarde, estudava de noite, chegava em casa. Cansadão e ainda fazia uns bicos lá editando vídeo, e aí o tempo que eu tinha com ele de novo era esse, saca? Então ficava. Era a sua tipo, brincadeira, era. É, eu ficava do lado dele tipo, pô, essa transição, aí ele assistia um efe... é, um vídeo para fazer um efeito, aí eu, tipo, começava a dar uns palpites também, era bem massa, assim. Aí chegou um ponto que, assim, pô, vou começar o a fazer. Não, tranquilo. Sim. Vou começar a fazer também, tipo, tinha ganhado um skate de Natal. E eu fiquei, tipo assim, na época, tipo, banda larga era luxo, assim, sabe? Uhum. Então, tipo, eu lembro que eu passei dias, eu e meu primo, assim, baixando vídeos na internet de manobra de skate. Pra aprender. É, aí eu baixei várias manobras, vários tombos assim também pra fazer. Aí eu fiz um videozão com várias transições super bregas. Aí eu mesclava tombo de skate, manobra, blá, blá, blá. Aí eu gravei um DVD bonitinho e tal. Aí na hora que eu parei, falei, putz, eu sei fazer isso também, uhum. saca? E aí começou a virar uma brincadeira de amigo, assim. Pegar moleque, baixar então. os vídeos e editar. É, eu te mandei meu canal no YouTube, né? Uhum. Mas na, eu acho que esse vídeo eu tirei porque ele tá, um, tipo assim, tecnicamente não tá o no nível que no eu quero apresentar nível. mais, porque tem um tempo já que eu fiz, então eu quero refazer essa história. Mas o título do vídeo era Cineasta de 7 anos. Porque assim, esse primeiro vídeo que eu fiz, eu tinha uns 7, 8 anos de idade. Assim. Porra. Então eu já tinha, tipo, noção técnica Ih. por conta dessa convivência com meu pai e questão de programa tal o que que você usava assim nessa então, época? na época eu não sei se era o o standard <risos> mais, <risos> do mais, de mais de top boa. assim da época mas na época assim que ele usava era Sony Vegas é não eu perguntei aqui mas é. eu, eu não entendo mas assim, é a galera que Como, mãe... não, mas... É. comecei também no Sony Vegas também Sony né? Vegas, só então. que era só aqueles vídeos de zoeira de escola assim, então sabe? era a mesma lógica tipo, eu sabia e eu era o único da escola que sabia essas paradas porque assim Igual eu falei, tipo na época banda larga era luxo, quem tinha computador uhum. e tal, então eu era um cara diferenciado você nesse sentido. A frente da galera. É, né, E eu nesse curtia sentido. muito. Por exemplo, tipo assim, trabalho de escola eu odiava, assim, trabalho que tinha teatro, por exemplo, e tal. Então, para contornar, quando rolava uma situação dessa, eu virava a professora e professor, eu falava, professor eu posso fazer um filme? Uhum. E eu, a professora não quer negar isso, sabe? Tipo, Pô, eu tava esperando um teatrinho, você me vem com um filme, então vamos ver o que, que vai sair. <laughs> Então eu aplicava, e aí eu não precisava aparecer e tal, eu ficava nas ideias ali atrás, meus Entendi. amigos davam bobeira ali e eu ficava só de boa, foi até o final do ensino médio, assim. E, e você não quis ir para a área de cinema? Então, até então, cara, acho que até o final do ensino médio ali mesmo eu tinha certeza na minha cabeça que eu ia para o cinema... Belo Horizonte eu acho que nem tinha tanta faculdade. Tinha uma ou duas, um, dois cursos de, de cinema, assim, e tal. Só que eu, tipo, eu tava mais nesse, nesse lado cult mesmo, assim, da moeda, assim. Eu achava que ia arrumar um emprego, juntar uma grana, ir para fora, estudar numa faculdade mais topzera, assim, de Nova York, alguma coisa assim. Eu tinha essa ideia, né? Uhum. Só que aí foi chegando no final da faculdade... Mas aí você tava com qual curso? No final da faculdade? No final, da, no final do ensino médio, sino né? Médio. E eu, e eu tava nessa, fazia vídeo zoeira, um trabalho de escola e tal, aí testando coisas que eu ia aprendendo, tipo, efeitos, animações, mas cheguei até a ganhar prêmio na época do ensino médio, assim. Foi uma massa, assim. que eu fiz era, era um projeto da BH Fora da, da escola? É, é. Eu, eu chegou a BH Trans para fazer um projeto com alunos do ensino, de vários ensinos médios, assim, acho que até a escola particular tinha também. E aí era, tipo assim, ó, a gente tem esse tema, que acho que é o trânsito o valor da vida, uma parada assim a gente tem esse tema e a gente vai fazer um concurso vai dar prêmio para os três melhores vídeos que falarem sobre esse tema de forma educativa para não a premissa tá bem simples assim e aí isso é muito louco essa história é legal porque... conta aí <laughs> história legal que a gente quer ouvir então porque assim na época eu não tinha câmera assim foi uma fase assim que tava tipo meio perrengue lá em casa uhum. e tudo e aí tipo eu gostava muito de fazer vídeo e tal só que tipo eu pegava a câmera emprestada às vezes e tal e eu lembro que eu tinha. Acho que eu tinha acabado de sair de um emprego, ou eu tinha pegado uma grande emprestada para comprar uma câmera, só que não era uma câmera de vídeo. Tipo assim, eu já era louco com vídeo ia fazer muito vídeo, só que não era câmera de vídeo, era câmera fotográfica. Só que eu tinha comprado ela porque ela tinha os parâmetros que eu queria aprender a manusear para poder fazer vídeos. Então eu assim, hum. vamos por, por etapas. Fazendo que um... foi 800 reais, assim. E era uma puta grana pra e mim. Você com quantos anos? Eu acho que eu tinha uns 15. 15 anos. Uh -huh. Eu acho que o acerto, eu era menor aprendiz, peguei o acerto no FGTS ali. Tal, décimo terceiro, sei lá. Vestiu na, na câmera. E comprei a câmera de 800 reais. E aí, tipo, comecei a fotografar e tal. melhorou muito o meu olhar, assim, esteticamente e tal. E aí, eu falei, putz, quero muito participar dessa parada, mas como é que eu vou fazer um vídeo se eu não tenho câmera e tudo mais? Eu falei, putz, eu vou fazer um stop motion. E aí foi legal. O que, que é cara. o stop motion? É, é bom explicar. Ah. Stop motion é uma técnica... Porque assim, um vídeo nada mais é que uma sequência de fotos. Uhum. Então stop motion é quando eu pego... Tiro várias, várias fotos, fotos e crio uma ilusão de movimento. Você hum. já assistiu aqueles filmes igual ao do... Fantástico Senhor Raposo, aqueles filmes do Tim Burton também. Sim, de massinha. Noiva Cadáver, não me Noiva Cadáver, Wallace e Gromit. É, tudo... Não, tudo Mas assomou, eu acho que hoje, eu entendi o que vocês estão falando. Assim, que vai... É, o é, frame é o frame, é o frame, frame mesmo. mesmo. Aquela né? lógica de... Quando você pega é. um bloquinho de notas, faz o um bonequinho, sim, dá um passe e tudo mais. É o é. stop motion. E, e assim, Isso. até tem um... lance um, que tem diretor de cinema hoje que gosta de gravar naquelas... Câmeras antigas que é frame Sim, por frame, frame né? A frame. frame a frame. É, tem uma lógica assim também, de relação analógica e digital. Ah, Entendi. Mas hoje o digital já evoluiu bastante, assim, é, é mais raro. já, já tá, eu, tá eu, eu, eu falei isso porque eu vi uma entrevista do ah, esse cara, aquele ator brasileiro que é, fez lá os 300. Como é que chama? Rodrigo Santoro. Rodrigo Santoro. Aí ele tava falando de uma série que ele gravou, eu acho que é West. West, Westworld. É, Westworld. É, ele estava tá falando que o diretor é, tipo, gosta, só gosta de gravar desse sentido aí. Ah, então, era, é, cara, não podia errar. Ali é uma galera mais, mais clássica. Né? Tipo, o diretor ou diretor, roteirista não sei, é o é. irmão do cara que fez o é. Batman. É. É. é o Jonathan Nolan. Jonathan Nolan é. e Christopher é, eu tô, Nolan. Uai, Nolan. Já eu falei que a gente aqui, tem aqui, que né? ter né? um podcast sobre cinema aqui. Eu sou, véi, eu, eu aqui, sou né? o cara mais... Fora aqui que não entende esse negócio. Mas é bom, okay. Desculpa é, minhas perguntas dá a aqui. Dá uma oportunidade de Não, ele, né? mas é. o, lance, o lance de qualquer podcast é inteirar a pessoa do que ela não conhece. Do que ela não né? conhece, Então é. assim, é. eu estou então, me saindo bem, né? Tá porque saindo eu não entendo bem, né? nada. É porque, não, porque a gente vive isso não só profissionalmente, como também de paixão, De né? paixão, então, é. Então, um hobby, conhece, né? Muita coisa que a gente conhece. é óbvio, mais, é, cara. né? É, cara. o assunto para vocês é muito mais simples, né? Vamos dizer assim. Exato. Eu falo de entender o que está falando. Às vezes falam algumas coisas que... É, mas, Isso é legal. Mas por curiosidade mesmo, porque hoje, pelo menos, eu tenho essa, essa, esse defeito que é assistir filme sem assim, ser de olhar de espectador, né? Sim. Em um primeiro momento eu não Aí consigo assistir sem. Criti sem criticar, e apreciar. Né? Eu vou assim, pô, ele gravou aquilo ali com uma 35. É? Não, às <laughs> vezes, assim, tá assistindo com a gente não aprecia porque a gente é chato pra caramba. Exatamente, cara. odio esse movimento. E pra você, o que, que mais pega, assim, quando você tá assistindo um filme? Porque pra mim que o que mais pega, pega mais é de... roteiro, saca? Eu vou analisando, cara, assim, Para né? Pra mim. Pega quando eu vejo tudo conversando, assim. Tipo, você vê que teve uma ideia que veio desde o roteiro e, tipo assim, no final ali na fotografia. Na, às vezes, na fotografia é super simples, mas, tipo, tudo casou, tá ligado? putz, perfeito, saca? Tava lembrando ontem, que eu, é, essa semana relançou uma série muito foda que chama Handmaid's Tale. Nossa. Ah. E aí, <laughs> eu tava relembrando. Tem uma cena, cara, é incrível, assim, que... É só um quadro, um enquadramento assim, e acontecem várias coisas ao mesmo tempo. Por exemplo. Ah, eu acho que eu vi você postando, é. velho. Você postou alguma coisa disso aí? Não sei. Ah, não. Assim que é foi... umas escadas, sim. Ah, tava assim a galera. Foi o que eu fiz, que você né? fez? É, ah. Postei ontem. doido, isso. velho. É. Mas já, já tá comparando, legal. Não, é não. Dois... Não, mas da forma que você tá explicando, eu imaginei que era isso. Pô, Pia, e você, você postou. Eu fiz pode... de orçamento do meu cliente pro orçamento de 20%. Porra, velho. Pô, eu tô era um. um... A câmera parada ali. Sim. Não é isso? Sim. É. Do caramba. Assim. É, ali é uma técnica diferente máscaras e tal. Mas essa cena, por exemplo, a, a personagem principal estava numa situação que ela tava sendo encurralada. Porque, por exemplo, ela teve a oportunidade de confessar é, sobre uns crimes que ela tava passando, assim. Tipo, ela tava sofrendo uma violência e tudo mais, e aí um outro país... Não, vamos ver o que está acontecendo. E aí ela sentiu a vontade para contar as merdas que estavam acontecendo hum. com a galera que estava torturando ela e tudo mais. E ela foi na festa. Como fé. é que chama essa série? The Handmaid's Tale. Hum. Que é tipo... Conta, aia, conto aia. da Aya. né? Isso. E aí ela estava passando por uma violência ali e tudo mais. E aí ela sentiu a vontade. Tipo assim, ela passou o um ano sofrendo violência falou, pô, agora é meu momento de contar isso aqui e fugir. Só que não foi bem assim, tipo... Passou meia horinha, ela estava na salinha lá, eles foram a Sua empregada aqui, sua aí chegou contou isso e contou isso pra mim. Tipo, ferrou. É... Entregou que ela contou a parada, sabe? E aí... mas, mas volta aqui, não vamos. Não, deixa eu só, eu só explicar esse quadramento. Tá, aqui. mas. Não, não, vai lá, vai lá. Eu falo assim, mas pra você Vou acabar a história no... do, do, Sim, da câmera. Pô, depois é. não tem edição, né? Daqui não tem edição, mas... não. <laughs> Olha como é que, que ele perguntou né, que eu acho mais foda, como é que tudo conversa. Sim. Assim. Porque. Essa segunda parte em que. Os, os algozes lá, né, os, a galera que tava torturando ela descobriu isso, o enquadramento tá nela. E, tipo assim, tá desfocado lá no fundo, ela descendo a escada, uhum. a personagem principal aqui caladinha, focada, não falando nada, e o áudio lá no fundo só, tipo, ó, é... Ah, então ela falou isso, isso com você, que massa, não, tranquilo, eu vou conversar com ela lá depois, e o enquadramento tá só nela aqui. Entendi. Então, qual, qual que é a mensagem que isso passa? Tipo, qual, qual que é a posição que a direção definiu colocar o público nessa história. Tipo, você é cúmplice dela. Então, tipo, o que ela tá sentindo de que tipo, vai dar merda pro lado dela, você tá sentindo cê junto, sacou? Tá ali saco? junto. Poderia Olha ter colocado só, um, um plano contra plano básico lá do cara contando, mas não ia dar a mesma emoção e não ia dar o mesmo sensação de antecipação da merda chegando. Entendi. Porque eles decidiram inverter a parada e colocar você descobrindo o problema junto com ela. Só que eu falei, cara. É genial, porque assim, não teve nenhum movimento mirabolante, não jogou a câmera pra cima e voltou. Tipo, um enquadramento com fundo desfocadinho lá e você que sentindo a angústia que a personagem tá sentindo, sabe? Aí eu falei, putz, isso aqui. Né? Cara, pegando disso, até. Eu já sou fã declarado do Batman também. Você assistiu o último agora? Não, eu tô por porque... fora de Herói. Nossa, cara, porque esse filme é, é, porque é o Matt Reeves, né, que fez o. Uhum. o planos macacos tudo. E ele faz muito disso, que ele usa uma lente com a íris muito... Abertona. Muito abertona. A íris é tipo... O diafragma. É, né? que dá mais ah, o é? desfoque de fundo, uh -huh. sabe? Então, assim, é, dentro disso, dessa linguagem tipo imagética, assim, o personagem, né, o Batman totalmente diferente desses outros que lançaram, é um cara perturbadaço, então eles usaram sempre no máximo na abertura da lente ali para mostrar que ele não estava conseguindo ver nada ao redor dele, sabe? Ah, sim. Então, assim, toda vez que você vê as cenas que ele está presente, o fundo tá, assim, mais focado possível, sabe? Aquela coisa de você só ver um borrão mesmo, muito pesado, e... Dentro disso. Tem é que... uma distorção, né? Assim, da, da realidade. Exatamente. é assim, por uma ele... parada natural. É porque ele tava, assim, sedento de vingança, aquelas uhum. coisas. Então, assim, tudo ao redor dele, não, ele não conseguia ver as coisas ao ele redor. Ele só tem um foco, né? Só tem só... um foco. Tá. É questão de linguagem. Isso eu acho do caralho. Assim, porque, assim, tem a forma. Tem uns clichês, né? Pra você fazer as paradas e tem. Você entender o porquê das paradas, com tipo, enquadramento. É, isso que vocês estão falando aí. Exposição assim... e tudo mais e usar isso a favor da narrativa. E acaba que, por exemplo, agora eu. Começar a ver, eu já vou começar é. a qualquer filme, certo? prestar mais atenção nessas paradinhas Sim. aí, né? Cara? É, tipo, nada por acaso nos filmes. Assim, você vê o um enquadramento, aquele enquadramento, ali, aquela fotografia tem uma, ali, ela tem quer. É uma estratégia ali por é. trás. Né? É, não, ela quer te dizer algo além do que tá rolando ali em cima, okay. sabe? Porque a cena é diferente da, da fotografia. A cena é o que a galera vai fazer ali e tudo. Então, a fotografia, você vai conseguir é. ver o que o personagem está passando, qual é o sentimento. Da, da, daquele encontro, assim, dele sozinho ali, entendeu? legal. Quando é feito né? Quando tem, tem a é. parte pasteurizada também. Exatamente. Com comédia romântica, geralmente é bem pobre de linguagem. Entendi. Mas enfim, eu tava no, no stop motion, né? É, com a câmera lá. E aí rolou isso, é. foi, pô, vou fazer, vou, vou contar essa história aqui esse, desse projeto através de stop motion. Então, tipo. Eu... E aí foi legal, porque foi a prim... Eu já estudava bastante relacionado a roteiro e tal, só que ele. Pelo menos o que eu consumia de conteúdo na época era uma parada bem distante, assim, tipo, Hollywood, técnica de Hollywood pra roteiro, uhum. cada página é um minuto e então tal, umas paradas assim, muito distantes da realidade de um cara que, por exemplo, tinha uma câmera de 800 reais que nem filmava, sabe? Entendi. Então, só que aí, tipo, eu falei, não, vamos pegar uma ou duas coisas disso aqui que, que dá pra eu fazer, que é aplicável na minha vida real aqui, e ver que resultado dá. E aí foi a primeira vez que eu fiz um processo que chama storyboarding. Que é quando você Você construi um roteiro literal, né? Escrito, tem a ideia desenvolvida. Só que aí você vai transformar aquilo que está numa escrita literal, pode ser uma locução ou uma, um diálogo e tal, e decupar aquilo em enquadramentos, cenas, enquadramentos e tudo mais. Então eu criei essa história que era relacionada ao trânsito, o valor da vida. Era um personagem que narrava, tipo assim, tantas mortes acontecem por ano relacionadas a trânsito, geralmente isso, isso e aquilo. Uhum. E o mote do, do negócio era, tipo assim, é, não brinque no trânsito, tipo assim, vai brincar. Tipo, trânsito não é brincadeira. No final até a fala, assim, vai brincar. Então eu criei esse personagem que era eu narrando, só que era eu desenhado. Tá. Que eu mesclei stop motion com a animação gráfica. Minha, minha ex-namorada, minha namorada na época ela era ilustradora e tal. Aí você foi tirando foto e das... E aí eu, eu, das... Fiz, eu fiz os, as, os cenários... De massinha, de papel, e não sei o que, fiz uma maquetezinha. Uhum. E os personagens nesse cenário eram é, desenhos. Entendi. Feitos em cima desse. É, ter dado um trampo danado. Nossa, né? foi, foi noites viradas, porque eu também não tinha computador bom pra editar, não. Era tipo, na raça mesmo. E aí, esse trabalho você ganhou um prêmio. É, e aí foi a primeira vez que eu usei, tipo assim. Eu tinha um conhecimento teórico, de narrativa e tudo mais, coisas que eu estudava, porque eu gostava muito de cinema já, tipo, era cinéfilozinho assim, meio uhum. hipster. E aí eu usei esses conhecimentos para aplicar na prática com os recursos que eu tinha. Então foi a primeira vez que eu fiz um roteiro do início ao fim bonitinho, que antes eu fazia muito na zoeira as coisas. Entendi. Meio Hermes e Renata, assim, sabe? E aí eu falei assim, não, se tem um projeto sério, tem um objetivo, vamos fazer assim do início ao fim. Roteiro, aí eu fiz storyboard, decupei enquadramento por enquadramento, porque eu também ia ter que fotografar depois, eu não ia gastar tempo fotografando coisas que eu não ia usar depois, então tinha que ser objetivo da né? na narrativa. E aí, o resultado foi que tipo, assim, eu não fiquei em primeiro lugar, fiquei em terceiro. Mas foi super justo, porque os outros projetos que ganharam na hora que eu vi lá no, na premiação e tudo mais, eu falei: putz, a galera mandou bem também. Tipo, Teve um moleque lá que meteu um 3D. Tal, foi tipo, naquela assim, época, né? É, tipo, eram todos alunos de ensino médio. Então, tipo, a, o cara dominar uma parada assim, com essa idade era uma parada assim de. Bem então, tipo assim, bem o primeiro prêmio era né? 3 mil reais, depois, o segundo era 2 mil e o primeiro era mil reais, que foi o que eu ganhei. Pô, pagou falei, pô, a câmera. Né? Não, já pagou uma placa de vídeo <laughs> para dar uma melhorada no meu computador, entendeu? Isso então... tudo então eu tô entendendo que, pô, você que foi traçando ali seu caminho assim, meio Sim. Que sozinho assim na pesquisando, estudando é, a questão de cinema, do que você Sim, gostava. Mas mais do que isso por assim. Conta própria. Porque eu já tinha um conhecimento técnico grande, porque eu gostava de brincar. Era tipo assim, eu, eu, era sua era... brincadeira, é, seu futebol era. era assim. Do era... nível era... dos meus pais que ficaram preocupados, tipo assim, eu ficava muito no computador e ah, tal, tipo, tá. nem tomava sol direito, assim. Ficava, tipo, uma diversão era ver tutorial no YouTube. Então, é meio maluco até. <laughs> Não, é legal porque, cara, muita gente que tá assistindo a gente aqui tem esse perfil, sabe? Sim, cara? sim. E às vezes tá nesse momento que você passou lá atrás, né? Total. Mas sim. aí, tipo, o que eu tava falando que é mais do que isso, assim, que eu já tinha esse conhecimento técnico, só que na hora que eu vi que... É, o que vem antes é o que importa mais. Porque assim, tecnicamente, assim, não tava a parada mais Hollywood e tal. Uhum. Tipo, assim, tinha uma, tipo assim, era amador ainda. Foi a primeira vez que eu fiz esse processo e tudo mais. Só que o que veio antes sobressaiu, que foi a narrativa, foi a história. Sacou? Entendi. E aí eu falei, pô, eu consigo gerar muito valor se eu trouxer mais para esse lado aqui. Que é, tipo, entender qual que é o objetivo dessa comunicação, qual que é o propósito. Entendi. E qual que é o caminho que eu... Aí eu faço processo reversa, engenharia reversa. Qual que é o caminho que eu vou traçar para atingir esse objetivo? Então, igual eu falei, desse outro, desse outro cliente, um problema de comunicação. Eu podia só ir fazer um vídeo cheio de efeitos e tal, letterings, e ele bonitão no palco. Falar assim, nossa, ele é muito foda, ele doou todos os direitos autorais dele. Uhum. Provavelmente não ia funcionar, porque, assim, eu ia ir direto no ímpeto tipo tem vários efeitos aqui um pacote de efeitos que eu comprei que vai fazer um vídeo bonito mas não é, mas não é isso tem é um problema de comunicação que vem antes a gente tem que construir uma narrativa que vai sobressair essa muito foda véio. e aí o que eu preciso fazer pra construir essa narrativa Construi. entendeu legal demais cara e, e como que foi essa interseção assim desse você vir pro, pro mercado de marketing digital como que você entrou nesse mercado? Foi nessa conversão mesmo, porque assim eu já tinha certeza que eu ia fazer cinema e tudo mais. Aí quando eu comecei a pesquisar, eu vi que era bem concorrido. Também não tinha grana para faculdade, então tinha que ser uma bolsa, uma parada assim. E aí eu falei, cara, eu já tenho conhecimento relacionado com a galera é de publicidade e tudo. Eu acho que eu vou ter facilidade assim e vai abrir minha cabeça assim, porque eu comecei a ter um medo de ser um cara cult demais. Uhum. E, tipo, pô, artista da fome, já ouviu falar? Não. Tipo assim, o cara, tipo assim, ama a arte dele, gosta, estuda pra caramba e tal, mas, tipo, retorno zero, assim. Não tem, não faz grana, então, né? Então, eu tinha, eu não, não sei se é exatamente um medo, mas, tipo assim, pô, não quero virar um cara de 40 anos, que ama cinema, não sei o que, e, tipo, tá na mesma... Não criou tipo, nada, tipo, não. Morando com os pais e tudo. Tinha um pouco de receio, assim, saca? E eu falei, não, acho que eu vou abrir um pouco, vou entender... Onde que eu posso colocar a é, minha... Tem um, paixão, é, né? tem um mercado forte de audiovisual também, assim, publicitário e tudo. Falei, vou entender mais sobre essa área de um jeito geral para ver onde eu me encaixo. Legal. Então, eu eu lembro, tipo assim, pô, vou tentar entrar num setor de alguma agência de RTVC, sei lá, um setor, é um setor de audiovisual que geralmente tem nas agências de publicidade, eu já tinha essa, um pouco isso na cabeça. E aí, logo no início, assim, tipo, eu, eu vi que eu tinha muita facilidade no, no curso, porque eu já tinha conhecimento, porque tipo, assim, eu não comecei do zero, só vou entender o que é publicidade. Eu já... Então, tipo, muitas coisas, assim, muitas matérias eu me dava muito bem e tal. E aí, no primeiro semestre, eu já consegui um estágio numa empresa de marketing. Hum. E aí, foi quando eu falei, putz, publicidade está muito atrasada. O mercado publicitário estava, tipo assim, uma crise ferrada, eu não tava sacando, porque eu estava no começo da faculdade, oba-oba e tal. E aí quando eu entrei no marketing digital, que a galera tava assim. Acelerada, né? Resultado imediato e faturando pá, o papo dos 6 em 7, sete, 7 sete uhum. em 7, eu falei, caraca, a galera que fatura bastante. Assim. E coisas que a publicidade tava, tipo. Eu lembro de professor, tipo assim, ah, tem esse negócio aí agora, tipo, de CPC que se anuncia no Google, não sei, tipo assim, tava Nossa, muito cara. lento. Eu falei, putz. Então eu até coloco assim, que o tempo que eu trabalhei nessa empresa de marketing... Não era empresa de marketing, mas que usava como mote principal o marketing uhum. digital, né? É, tipo os assim, caras não faziam, né? <laughs> Efetivamente, né? Um, é, eles faziam para eles. Fazia, era uma, uhum. é, tipo, é, um marketing para os produtos deles. E aí eu falei, caraca, tipo dois anos que eu trabalhei nessa empresa foi mais que a minha faculdade, assim, em termos de conexão profissional, desenvolvimento. Tudo. a faculdade foi muito boa, muito boa também. Uhum. E aí eu fui sacando algumas coisas, por exemplo, no primeiro semestre eu já consegui esse emprego e no primeiro semestre eu fui convidado para uma turma de cinema do mesmo campus para fazer direção de fotografia do projeto de conclusão de curso deles. Aí eu, tipo, ah, eu não preciso de dessa faculdade, assim, sabe? tipo Não que tipo, fosse negar todo o conteúdo que tinha na faculdade, Entendi. mas, tipo, assim, os meus já objetivos, ali, é, já você... não fazia o tanto O caminho sentido. que você ia seguir já... é. ia acabar te atrapalhando. Até porque eu me criei muito por conteúdo na internet. Então, tipo, eu já entendi a linguagem da internet e tal, tipo, tudo, tudo foi conversando assim. Saquei. E aí e, e uh, quando você entrou pro vamos dizer, você já foi pro mercado de infoproduto? Era infoproduto e alguns eventos presenciais assim, tal, mas era tudo hum. voltado pro mesmo mesmo produto assim, de de marketing e tal, tipo, produto de marketing, que ensina marketing, basicamente assim. Entendi. E curso... aí, aí foi bom porque eu aprendi, tipo, eu trabalhava aprendendo, assim, saca? Conhecendo o mercado e tal. Na época, o Érico Rocha, tipo assim, era o, o rockstar da parada. Hoje tem vários rockstars, né, uhum. Mas ele era o Você cara, assim, esse... que todo mundo puxava. E aí, é até interessante, tem uma história legal relacionada a isso, porque eu fui com, com a minha bagagem de... Quem aprendeu com o YouTube e uhum. tudo mais, conhecer a linguagem da internet, gostava muito de cinema e tal, tinha essa, essa visão. E o mercado nessa época era muito pouco sofisticado, assim, sabe, de comunicação visual e tudo mais. Só que tipo, eu não sacava. Tipo, eu cheguei e falei: tenho que fazer meu trabalho, isso aqui eu tenho que fazer, o que, que eu posso propor nesses projetos? Então, uma parada que a gente fez na época, que era um hype que tinha, assim que começou a crescer e eu trouxe para a empresa, que era fazer vlogs. E aí tinha tudo a ver com o que eu gostava de fazer, porque eu ia meio que fazer mini documentários ali. Construir narrativas com registros ali e tal, dos eventos, das participações do expert lá e tal. E aí eu fui fazendo. E isso foi chamando a atenção de outras pessoas no mercado, assim. Tipo, eu comecei a ver um fulaninho copiar, depois outro fulaninho copiar. Entendi. E tal. O estilo aí, que você tava fazendo, a é, galera tava opa. Tipo assim, aí me mostrar pô, Eric, o que, o fulano? O que, que fulano falou do seu. do vídeo que você fez? Uhum. Porque era... É, não que fosse uma super inovação, mas dentro daquele mercado chamava atenção. Saca? Entendi. Já tinha a galera, por exemplo, um cara foda que eu seguia na época, que eu assistia todo dia, que ele fazia daily vlogs, né? Que era o Casey Neistat. Não. Tipo assim, ele fazia vídeos, entre aspas, toscos, tecnicamente e tal, mas a linguagem dele era totalmente alinhada. Tipo assim, era tosco porque ele era meio tosco. Era, tipo, cru porque ele gostava das paradas imediatas e tal. Então, tipo, tinha toda uma linguagem, uma, uma comunicação relacionada com a marca pessoal dele. E Sim, aí eu comecei a trazer isso para o mercado, dinheiro. assim, dava umas floreadas a mais, porque tem toda uma questão de glamour, dependendo do tipo de produto, você tem que colocar uma autoridade, pro cara ali tal. Tá. Mas chegou um ponto, cara, e eu não fui, isso foi acontecendo, tipo, eu falei, oh, legal, galera, tá curtindo, isso foi, um, foi mais um feedback nesse sentido. Mas chegou um ponto que eu falei que eu vi que tinha muito potencial isso que eu tava fazendo, no sentido das narrativas mesmo, foi que a gente foi construindo esses esses vídeos relacionamento, esses vlogs e tal. E aí chegou um evento que a gente estava fazendo com essa empresa. E um dos palestrantes era o Érico Rocha, que era o rockstar da parada uhum. ali e tal. E eu falei, pô, o cara tá vindo aí, não sei o quê. Aí todo mundo babando o ovo dele. Uhum. E eu tentando entender direito quem que era o cara ainda e tal. E aí eu, eu lembro que eu acho que era o segundo ou terceiro dia de evento, assim. Eu tava morto, correndo pra lá e pra cá, filmando e coordenando a equipe de PGM, né? De, de PGM é o corte lá do, do vídeo no evento, assim, na íntegra. Igual os caras. Tá, os Goswin estão fazendo aqui. Isso. Ó. E aí, eu lembro que ele chegou, aí ele foi pro camarim conversar com a galera e tudo mais. Eu tava no fundão assim. Era no Ouro Minas aqui em uh -huh. Tava no fundão assim morto, sentado no chão assim, só esperando Dá dar o um tempo tempinho pra, eu... ir não, pra ir embora. Não, para ir embora não, para eu começar uma ah, outra palestra e take e tal, é. tava tipo guardando a energia ali, uh -huh. sentado no chão, tal, e a galera bam bam bam. E aí ele foi cumprimentou a galera e e sentou no chão do meu lado. Ah. Aí eu falei, pô, tá. tá. Aí ele foi conversando comigo e tal, e aí, beleza, não sei o quê. Aí ele falou, cara, eu, minha empresa lá em Brasília e tal, como é que eu faço para achar um cara que faz o que você faz lá? Ele já sabia, então, aí né? depois esse cara conhece o é. meu trabalho também. Uhum. Tipo, eu falei, pô, não é... E chamou a atenção no ponto dele, é, tipo assim, ele interessar no produto final que eu fazia, e ter uma dúvida de como é que ele achava um profissional que fazia algo no mesmo estilo. Então era uma parada escassa no mercado, uhum. assim, era uma parada diferente. Falei, Pô, isso aqui não é bobeira. Se esse cara que puxa o mercado todo está interessado, tá interessado no que eu faço... Opa. É. Aí, tipo assim, foi... não pensei isso tudo na hora, obviamente, né? mas depois eu fui assim... Putz, isso aqui tem muito potencial, sabe? E aí eu fui estudando, tipo assim, fui estudar mais tecnicamente como é que eu poderia agregar, mas você chegou a fazer alguma parceria com ele? Não, eu não cheguei porque não. eu trabalhava fixo nessa empresa ah, e tal. Tá. Tinha toda uma questão de relacionamento assim, Entendi. tal. Mas foi tipo um ótimo foi endoço, um estalo assim, ali, sabe? né? Só que eu falei, pô, validou bastante o que eu tava fazendo, sabe? Aí eu comecei a fazer mais menos menos intuitivamente assim, tipo, ah, vamos fazer porque é legal. E eu comecei a ser mais estratégico. Entendi. Por que que essa galera precisa? Como é que essa galera se comunica? Que tipo de vídeo é importante em cada momento? Aí até e... que chega o ponto de eu falar tipo, pô, meu trabalho nem é importante pra você agora, véio. faz tal e tal coisa antes, igual eu falei, né? eu falei acho que offline, Você né? falou, é, dessa, desse feeling que você já tem de, dependendo da fase do cliente, é, né? E porque eu quero também, tipo assim, eu não vou falar, tipo assim, o cara que é profissional de, de audiovisual tá começando também, falar, ah, velho, tem projeto que, tipo assim, você tá custando ter um projeto, aí vai chegar um cara e você vai falar com ele, não, uhum. não, tipo, vai fazendo assim, vai pagando as contas e tal. Até você chegar num ponto que você conseguir, tipo, falar, pô, isso aqui nem é interessante pra mim agora, mas tem potencial no futuro. E aí você pode... Okay. E é até legal, porque você cria uma confiança forte com o cara, assim sabe? É, porque é transparente desde o início, é. né? Fala a verdade. Isso é muito massa. Voltando ao que a gente estava falando aqui do... antes, em off aqui, dessa sua visão de do mercado digital é... estreitando mais a essa relação com produtos físicos também. Eu gostei da, da, do que você falou aqui. O que, que você enxerga isso da importância Sim. Assim, né, de Cara, trazer produtos físicos? Né? O que eu tenho visto hoje, assim, é porque assim, nessa época, aí, sabe, uns cinco anos para trás e tal, o papo era muito assim, o digital é escalável, digital isso e aquilo e tal. Só que no final das contas, vão tirar o um metaverso da, da uhum. jogada. Mas no final das contas, somos todos pessoas Sim. e a gente convive ainda no mundo físico. Uhum. Então a gente precisa de roupa para vestir, a gente precisa de celular, a gente precisa de. Então o virtual, uma ele. Uma caneca para É, o virtual é uma camada do mundo real, assim, né? Então, tipo. Não tem como separar. É... Né? Igual eu falei como... de um trabalho aqui, você fala, ah, acho que eu vi no Instagram, tá ligado? É As coisas estão conectadas, independente, sabe? Então, eu acho que tá caindo um pouco por terra o papo de tipo, só o digital tal tipo ninguém vive só de informação né tem outras coisas que estão em volta da informação produtos de informação e tal software também e tal e aí eu tô vendo que tá rolando a maturidade desse mercado tanto que a gente estava no Fire que uhum. a gente se conheceu lá e tal e aí eu percebi assim que em toda a palestra praticamente toda assim o papo sempre caía em comunidade exatamente que era o lance tipo de estreitar laços com a galera que compra de você galera que valoriza o que você diz e tudo mais, tal. E é, tem várias formas de você atingir isso usando o meio virtual. Uma uma delas é tipo, por exemplo, ah, fiz um curso online e aí eu vou dar um prêmio para os 100 primeiros que compraram o meu curso, porque vai ter uma promoção, pá, pá, pá. E aí eu posso dar junto com esse prêmio ou esse seu prêmio, um, um moletom, por exemplo, da monting e tal. Então, é. tipo, o cara é que ele comprou um produto virtual ele estava esperando só informação ali ver você falar e ele tem alguma coisa física que você deu para ele muda já tipo você assim, é um presente sabe aproxima mais né essa questão é, da comunidade tangibiliza a ver, né é a... quando uma pessoa te dá um presente assim o um presente tem a ver com você com que você se interessa assim tipo esse cara me entende esse cara sabe o que, é que eu quero Vou pegar, Ou eu quero vou... fazer parte de uma tribo, por exemplo, assim, de um grupo diferente, sabe? Já que você tocou nesse. Você deu o exemplo aqui do moletom, vou aproveitar e vou fazer um merchan aqui, pode? Claro. <laughs> Para a galera que está assistindo é. aí, ó, que é, às vezes até que está aí no mercado digital e não sabe que tem essa possibilidade, né? De, de você ter um, uma loja da própria marca, sem precisar produzir, estocar, enviar. E é aí que Sim. entra montinho, que aqui, é um, viu, que galera? É um dos maiores problemas um para quem quer trabalhar com, com e-commerce, por exemplo. né, porque estoque e, é muito caro. Estoque é muito caro e a questão de escala. né? Sim. Porque, assim, você investir numa uma estampa, por exemplo, que você acha que vai vender, por exemplo, eu acho que a galera vai gostar. No modelo tradicional, você vai ter que mandar fazer primeiro, colocar lá na prateleira, para quando tiver uma venda você entregar, então você, o seu risco está no estoque todo, né? com, a, com o print on demand isso não existe, né? então, você monta sua sua coleção, sua vitrine ali e o produto só vai ser produzido quando alguém pedir e aí que é o que a gente faz, tá? então você que é infoprodutor e quer vender, mais, quer passar a vender produto físico também de forma automática, clica aqui nesse QR Code aqui ó, ou então no link da descrição aqui que você consegue... Em menos de cinco minutos, criar a sua loja com a plataforma da Montink e ter essa solução completa, cara, de ponta a ponta. O e-commerce, mais a fábrica já conectada que vai estocar, produzir enviar e para os produtos da sua marca para qualquer lugar do Brasil. Isso facilita, né, cara? Ah, facilita. No... Igual, igual eu estava falando, né? Tipo, tem, tem a galera do dropshipping, né? que é um, é um outro mercado dentro do mercado digital aí que é a galera que vende produtos sem estoque, né? Então o seu trabalho é o trabalho focado só na parte de marketing de vendas, Exato. mesmo de persuasão e tudo. Então quando você divide, né, essas tarefas, que por exemplo você tem um puta know-how em logística, manufatura, uhum. conhece produtos de melhor qualidade, despachar, a parada, tipo isso Nossa. tudo é muito custoso, demanda é muito maior, complexo. Quando você tira isso da equação? É, hoje o o nosso cliente o usuário da plataforma, o papel dele é só criar estampas fodas para a comunidade, para a tribo, para tribo dele Sim. e divulgar. Porque o resto, quando alguém faz um pedido ou, ou quando tem um, um pedido do próprio lojista, essa, essa parte chata, vamos dizer, de Sim. produção, estoque, a gente resolve tudo Sim. automaticamente. Né? É, e quando tem um custo e, e essa redução de custo né, de trabalho já facilita muito, facilita. geralmente o objetivo por exemplo, de infoprodutor que eu conheço bem de perto assim ou até influência mesmo tal. Às vezes não é nem lucrar com a venda de produtos físico, mas tipo de fortalecer o relacionamento. É, mão. você pode então fazer até, uma, vezes, um branding impactar, ali. Vale a pena, assim, Vale né? a pena. E a ah, inclusive, cara, é legal falar que muita gente não sabe ainda, mas a gente já tem integração com a Hotmart, com a Eduz, com a Monetize. Então a galera aí que do infoproduto que gosto de, de colocar tudo automatizado. só acessar lá na montinha, que você poucos cliques você já consegue fazer isso tudo automaticamente, cara. É só criar a estampa lá. Então. E outra coisa também. Cara, desculpa aproveitar aqui, mas é porque só o A galera aproveitei. que te segue tem que saber disso. Mas você falou aí de dropshipping. Ah. A gente também... Nós somos... Uma, um, não deixa de ser um dropshipping também, porque o, o lojista... Ele, é um dropship nacional. É um dropship nacional, com fornecedor nacional. Uhum. E a gente também tem integração com a, o Shop, com a Shopify, que, que são plataformas de e-commerce bem voltadas para o dropshipping. Né? Sim. Então a galera que já usa aí, a, essas plataformas também pode consegue. Integrar pode tudo. integrar também em poucos cliques. Isso assim. é muito massa. Sacou? E, mas o principal aqui que eu acho, que é esse lance de. Da, da que a gente viu muito no Fire, mas essa visão de comunidade, né, cara? Sim. Porque a, hoje em dia as oportunidades, assim, a as concorrência entre negócios digitais é muito grande e se você não tiver, esse na minha visão, esse esse trabalho de criar a sua tribo ali, cara. Sim. Construir sua comunidade. Construir né? sua comunidade vai ficar muito difícil. É, é, porque você fica meio que refém, né? É, na, refém na das lógica. plataformas, refém da, pô, de só o tráfego, é, que você é fica caro. de uma estratégia só. É, de uma que estratégia... cada vez encarece mais. Cada vez encarece mais. Sim. Então, se você tem uma, uma tribo, uma comunidade que é forte, cara, se amanhã fechar uma plataforma que... É, Sei lá, é seu carro-chefe. Caiu o seu Instagram. Caiu seu Instagram. Pô, beleza, mas temos aqui: o Telegram, temos o YouTube. Então, assim, Sim. é a comunidade segue onde você está. Né? E Isso... aquele papo, né? É mais fácil você vender de novo para uma pessoa que já comprou de você do que você tentar uma nova, um novo comprador do mesmo produto. A gente, né? Pô, várias, igual você falou, várias palestras falaram muito disso, né? O Pedro Sobral, você, você viu ele falando Sim. da. LTV, né? O LTV, o, os vários momentos, vários produtos que ele criou em volta do negócio dele, mas que o ponto principal é a comunidade, né? Sim. Comunidade Sobral. É, é no final, da, na ponta da parada, né? O cara que. Mas isso, isso é de marketing antigo, é, né? assim, que é adaptado, né? Tem um, um estudioso da comunicação, né? um teórico da comunicação famoso, se chama Felipe Kotler. Sim. E ele fala isso, é tipo. O último não sei se é o último mas dos últimos estágios de consciência de um consumidor de seu produto é o advogado da marca é, então quando o cara chega no ponto isso. por exemplo na hora que eu sair daqui eu chegar e falar para três amigos cara tem a montinha que é uma empresa muito massa que faz isso Resolve. isso certo? eu estou vendendo para você já sabe não custou mais nada para você aí o CAC fica negativo é então tipo você vai ficar com o que fala de LTv mesmo é quanto que você investiu Tipo assim, no, no seu caso, eu... é, tipo, a gente teve uma conversa, eu, eu acreditei no produto e tudo mais, vi aqui conheci que é real mesmo e tudo mais, funciona bem, tem esse e esse depoimento. Pô, já funcionou para mim, tô vendendo para você. De graça. Você teve um graça. investimento, sei lá, se for colocar na conta do papel, vamos supor que você gastou 300 reais pra ter uma pessoa que fala assim por você. Uh -huh. Quando você põe ali planilhado sim, mesmo tá? sim. Então, tipo, vale muito a pena, porque quanto que um, um futuro cliente pode trazer de, trazer de retorno para você. Se eu trouxer isso. três, quatro, cinco é. pessoas para você, já pagou várias vezes assim, o investimento que você teve. E esse é o, é o, vamos dizer, o sonho de qualquer empresa, qualquer negócio fazer com que seus clientes vendam, vendam para ela, né? Um dos trabalhos que eu, que eu fazia assim, pra, que eu faço, né, para a galera, teve uma época que eu fiz mais, que foi tipo uma jornadona assim, que eu evolui bastante meu trabalho de forma documental e tal, usando storytelling, que era justamente isso, estudo de caso. Que... Você tem é, um produto que gera X resultado para determinado público. E aí você já tem várias pessoas que foram transformadas através desse produto. Vamos pôr um dropshipping, por exemplo. Uhum. Um outro cliente que eu tive um tempo atrás. Ele ensinava essa estratégia de, de venda e tudo mais, sem estoque e tal. E como o custo para iniciar é muito baixo, então pessoas com baixa renda, pessoas que estão com dificuldade financeira, mas conseguiu comprar e conseguiu ter retorno. Começar pequeno e expandindo. Então, tinha um caso, assim, de pessoas... O cara estava em depressão e tudo mais, não se encontrava, não queria fazer faculdade, não era para ele. Ele descobriu esse curso, entendeu ali, começou a aplicar, começou a ter um retorno, outro. E, tipo, hoje, tipo, o cara tá fodão, sabe? Tá bancando a família, mudou a mãe de, de casa e tudo. Mudou a vida da pessoa. Mudou a vida do cara. Então, tipo, a gente tem um case de transformação. E aí, eu vou e... Construa um, praticamente um filme da história cê desse pega, cara. Você pega esses cases é. e conta essa história Sim. nos seus vídeos ali. É, aí a gente entra num hum. ponto que, que é uma palavra que está até não hype agora, ah. uma buzzword, que é infotenimento. Infotenimento. Que, por exemplo, a gente, a gente cai direto nisso no YouTube. Bait de, de podcast bastante também e tal. Que é. A pessoa cai no seu conteúdo, é, cai na sua venda ou na, na sua parada ali. Querendo consumir uma parada, então, por exemplo, veja como esse cidadão. É... Vamos ver qual que seria. Vamos, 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 qual que seria uma headline, uma thumb desse episódio aqui? Desse episódio? É, que você, que você colocaria. Cara, poderia ser o título do vídeo que eu fiz, que eu, que tá, que eu privei ele no meu YouTube, que é Cineasta de 7 Anos. Vai ser essa thumb, tá? Gostei, bom que eu já. Cineasta? Vou fazer meus anúncios direcionados para cá. Depois de me manda os cortes aqui pra eu fazer é, a nossa. Tá aqui, ó, Thumb, viu, Arthur? Ou pode ser bem aquela sensacionalista, né? Cine, cineasta erra o foco durante a entrevista. Né? Ah, Só acontece, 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 Já errei bastante. Eu já gravei. Cineasta de 7 anos. Eu fiz uma sequência de, de lives e tal. Com. Você deve até conhecer o, o baltarejo da, da V-Makers e tal. E aí eu falou, não, cara, vamos gravar aqui umas lives e tal. É bom que a gente extrai uns conteúdos para ir postando. Aí eu gravei uma conversa super massa, a câmera dele ficou ótima, assim, que eu pedi pra ele gravar externo lá, depois mandar pra eu syncar e tudo. A minha ficou tudo sem foco, velho. Aí eu falei, nossa... Aí eu postei assim, falando, perfeito é melhor que perfeito. mas melhor tá um pouquinho desfocado do que dar o rec invertido, né, mano? Você hack começa a gravar no finalzinho assim, o hack assim né? É, porque, por exemplo, tem vezes que a gente tá tão preocupado com milhões correria, de coisas que a gente tem que resolver né? ah. assim, e a gente acha que tá gravando. Só que aí quando a gente chega no final, que a gente bate ali pra poder parar o rec, Aí a gente tá dando um rec. É. Aí quando você vai ah, buscar de memória, você fez um pé né? várias Nossa, vezes assim, né? Meu irmão, Magina, cara. Por exemplo, estão gente... gravando aí, né? Dá... <laughs> Ou então, dá para recomeçar <laughs> tudo aí? Então, porque, por exemplo, a gente pega muito evento. O Panda tá aqui também, viu, gente? Vocês não estão vendo ele, mas tá aqui também. Oh, Presença depois... ilustra. Já vamos melhor. Depois nós vamos lá. uma mais um dia Exatamente. Tem por quê? Né? Rapidão, Arthur como é que eu vou pegar nos ganchos, né? Você viu que eu peguei o gancho que você falou aqui da do moletom, fiz a ativação da da montinha. Sim, sim. Agora eu vou fazer, dá melhor para você, okay, rapidinho. Isso. Cara. Eu tenho que, ter que marcar aqui para poder é, pegar porque, na edição, cara, também. Olha só, essa essa empresa, né, que é também através do Fire, ela tá patrocinando esse episódio. Mandou uhum. mandou pra gente, cara, essa TV top aqui, 43 polegadas. E essa estrutura aqui que depois você vai ter que colocar aí. Sabe? Vou ter que colocar uma câmera Faz aqui aqui. nosso um upgrade aqui, cara. Um upgrade da, da pô, os monitores ali com outra panda e aí, cara. Tá? Ah, o panda chegou. Melhor para hoje... você, gente. Me ajuda aí. Se você tá procurando eletrodoméstico, tem um... não é só TV, monitor não, é uma porrada de coisa. Pode acessar esse QR Code que a gente vai deixar aqui, o um link na descrição, porque além de trabalhar com marcas foda ou entrega muito rápido velho muito rápido cara na segunda-feira lá depois do fire eu fiz um pedido na quarta era feriado 7 de setembro uhum. chegou não. na terça velho pode na não, segun... não, o segunda o fire acabou cheguei... no sábado uhum. eu lembro por causa do fire ah, foi assim sim. na segunda eu fiz um pedido na terça tava entregou lá em casa velho falando é sério assim. eu até postei assim que é a verdade viu gente então ó, Procure o que é melhor para você, tá? Quando é quando, é, quando é para vender a Prada de verdade é muito mais fácil. Muito né? mais, é mais fácil, incrível. tá vendo? Né? Contando uma aí história você de verdade. Aí só contar a história ali que vai. E eu contei tão bem que eles estão patrocinando esse episódio, tá? Eu vou chegar nesse nível, ou Ingrid? Eu ainda vou chegar. A Ingrid, vai aí. Eu acho que a gente já vou pedir um rebrand já porque foi melhor para o Arthur, entendeu? melhor Real, para. Tá é melhor para você? Então, pra... não, eu vou pedir para fazer uma submarca assim, tipo, melhor para o Arthur, porque aqui, cara, ficou uma <laughs> Depois nós vamos soltar de edição um... pesada aqui, cara. De de Depois você vai soltar aquele vídeo que você fez, deixa né, você mostrando eu... o setup do jeito que é, pô, a gente tinha um monitor aqui que não tava à altura, né? a parte né? ao podcast, sim, né? Sim. Até para mostrar marcas dos, dos, das pessoas que vêm aqui e tal. Agora Muito a gente bom. tá com a melhor para você. Não, tá muito mais. Fiz massa. bem, a, a ativação eu tô aprendendo, cara. Constante. Isso aqui que eu tô fazendo, eu, não... eu Ó, vamos falar de estrutura narrativa, já vamos aproveitar aqui. Tá. Eu inverteria um pouco a lógica. Aí, ó. Porque você vendeu primeiro e depois hum, você deu o contexto. Verdade, eu tinha que falar do problema primeiro. dava o um problema. Pô, tinha tá um monitor que não funcionava muito bem, eu colocava uma marca e ficava pequeno, dava reflexo. E aí, pô... Que era o roteiro que, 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 é o o ó, ó, que a gente criou, cara. Obrigado, é. que cara Você acabou de... Tá vendo? Crescer Crici... Crici... meu cachê mais ainda. Vou aqui ter que pagar tiro. mais, <laughs> tá vendo? Confio nos profissionais. Não, né? mas você tá certíssimo. Olha só, cara. E, e é legal. Desculpa, você vai concluir, tá, Arthur? que você tava falando. Desculpa. Mas, cara, é, quando eu fico brincando que aqui é, é gravado, mas é ao vivo, é porque, velho, eu gosto de falar isso que eu tô aprendendo mesmo, velho. Pô... Uma ativação durante o episódio, você, como é do meio, você já, você já enxerga com outro olhar, olhar o que eu fiz. De venda, e, porra, é, meu papel aqui é. Por isso que eu vou anotando os negócios. O aqui... papel é o melhor, cara. O papel de entrevistador é o que mais aprende ap... e que coleção. Exatamente, sucesso, cara. cara. E assim, mas o que eu gosto de, de deixar claro pra galera, assim, eu tenho vergonha, não, velho. De. de... Não. Pô, tô aprendendo aqui. E. A próxima ativação vai ser melhor para você e para mim, entendeu? Você, não, e não tem nenhuma outra forma melhor de aprender se não for fazendo. Assim. fazendo. Você, não, você pode ler três livros aí que não vai... Valeu que a experiência é de, na prática, é. né? de ver o que, é que dá certo e o que dá errado. Tem que executar, é. né? Exatamente. Conclui, Arthur. Você tá. Tava... Já precisa... <laughs> cortei, né, cara? Não, eu esqueci o que eu tava falando, cara. Tem, tem esse problema também que. Puta, Junto meu. ao TDAH, tá né, cara? Porque eu acho que a galera do, do, do vídeo assim. Cara, é Carrega algumas né? coisas de Eu tô descobrindo TDAH. também. Tipo, eu tô no processo com um psicólogo para descobrir se eu, se eu realmente tenho. Tá cara, entendeu? eu descobri recente, mas eu tava. Os vocês que estão aí em casa, vocês não estão. Por isso que eu tenho que colocar uma câmera aqui, porque eu tô com. A mesa aqui tá pesada, viu? Os três <laughs> os caras são foda aqui no mercado não só de Belo Horizonte do Brasil aí Isso. depois vocês pesquisem Eric Andrada, Arthur Borza o Panda o Panda. O Panda Move viu gente O é. Panda é famoso depois ah. deixar os arrobas aí <laughs> o é. mas o lance aí é tipo assim trazendo até um pouco para essa questão da nossa área assim eu descobri o TDH agora entendeu e aí, antes eu achava que eu usava o meu favor. Porque, por exemplo, a gente, tava em, a gente cobra muito evento. Fico coisas. 10 horas, 12 horas editando. Exatamente, cara. Só que eu vi que eu não focava em nada, mano. É. Sabe? Porque o problema é que a gente. Quando a gente não sabe o que a gente tem a, o quadro, né? Não sei nem se é tratado como uma doença em si, com certeza é, mas. É, quando a gente pegava evento, eu achava que eu prestava atenção em tudo, velho. Eu até captava assim: fazia 300 takes e coitado do editor, né? Tipo, editor ah, depois é. pra uhum. fazer um aftermovie sofria, certo. mas hoje cara tô num processo também com psicólogo e tudo e tipo tá ajudando demais. Cara é, é muito comum cara. Tô é muito comum não a nossa área eu acho que por conta de mexer muito com sensibilidade né tipo a gente tem certo. uma área sensível muito maior do que outros que são mais operacionais de fato assim. Cara sabe? isso é pra... como é que você é louco relacionado à storytelling mesmo assim. Uhum. Eu eu tipo assim eu achava que eu era um cara tímido Uhum. Desde criança, assim, que eu sempre fui mais na minha, entendeu? Tipo, eu, eu peguei um pouco esse rótulo para mim por bastante tempo. E aí, cara, quando eu comecei a trabalhar com audiovisual, e aí eu comecei a fazer esse processo de estudos de casa e tal, eu comecei a sair um pouco da minha zona de conforto, porque eu tinha, obrigatoriamente, que me relacionar com pessoas, conversar, igual eu tô conversando aqui. Uhum. E aí eu precisava desenvolver algumas técnicas pra, pra fazer isso, sabe? Fazer tipo, de uma forma tranquila. É, você sabe tranquila. fazer entrevista na parada simples, né? Tipo, quando o cara manda... Pô. As paradas no dia anterior para estudar... <laughs> Pelo mas, menos para... É, Complicar é, a vida da gente, eu sei. Eu sofro um pouco. <laughs> aí... Apesar de que aqui é um bate-papo, né? Assim, sim, sim. É, tem, é, tem essa liberdade. Tem essa liberdade. Mas aí assim. é questão de proposta. No meu é. caso, por exemplo, que eu tenho que entender a fundo a história da pessoa... Não tem jeito, né? Você vai ter é, que fazer um papo, né? E eu com... tenho que extrair a emoção daquilo. Eu não posso ser uma pessoa super fria e tudo mais. Então, uh -huh. eu, tipo, eu tinha que entender... Assim, que pessoas extrovertidas fariam naturalmente, eu tive que estudar para fazer... Sacou? Entendi. E aí, nesse processo, eu descobri que eu não era tímido, eu era introvertido. Porque eu não, tinha, eu não tenho dificuldade de conversar com você, por exemplo, que eu tô aqui. Eu não tenho tipo medo, receio uhum. de falar em público. Quando é algum assunto que eu domino, por exemplo. E aí, eu descobri que eu, tinha, que eu era introvertido. E que uhum. isso é uma habilidade que eu pude usar a meu favor, que eu estava falando aí. Porque, por exemplo, muito se fala sobre storytelling. Tipo, pô, tem que contar uma boa história, você tem que contar histórias. Uhum. Só que aí a parada da engenharia é reversa. O que, é que vem antes de você contar? Tem que saber ouvir. E é uma parada que eu já tinha... Era uma habilidade natural que eu já tinha, assim. Que eu sempre gostei muito de ouvir as pessoas, de aprender. Entendi. Assiste aula para caramba e tudo mais. Então, eu só meio que moldei um pouco essa minha personalidade. E aí, estudando sobre... Olha só, cara. Relacionamento e tudo. E aí, por exemplo, uma parada que eu vi que vocês fizeram aqui, que é uma parada que é super massa também, que, que eu recomendo, assim. Em termos de entrevista e tudo. Uhum. para ficar natural. Contar com uma história. É, eu fui fazer o estudo de caso de uma moça que ela tinha feito um curso de design de sobrancelhas. Uhum. Tipo, super simples e tal. Tipo, ah, qual, qual foi a mudança de vida que ela teve com esse curso? Pô, começou a ter uma renda melhor e tudo mais. E era uma menininha super simples. Menininha não, né? Vamos pôr, tipo, era jovem, vinte e poucos anos. Super simples, lá do Belém do Pará. E aí eu conversei... Ela era uma aluna do curso? Ela fez, um, ele fez esse curso e aí ela ah. se profissionalizou e a vida uhum. dela deu... Mudou. Uma mudada, ela teve mais dependência e tudo. E aí, cara, é, eu fui eu fiz uma entrevista com ela pra entender melhor a história, ver quais uns pontos mais fortes que podia levantar ali. E vi que ela era muito tímida, muito na dela, assim. Aí eu falei: ah, vou conversar, tentar manter um relacionamento aí, que ela se abre melhor comigo quando eu for gravar. E aí eu fui, peguei o um avião, fui lá pra Belém do Pará, eu não sei o que e tal. Cheguei, na hora que ela abriu o portão, eu vi que ela tava até meio que tremenda, assim, já. tipo: ah, esse aqui é meu cachorro, não sei o uhum. que. Aí eu falei, putz, vamos com calma aqui, porque senão eu vou perder a não viagem vai, e tal. Não tem sai, muito tempo, né? tem que entregar e tal. Sozinho, saca? Tipo, uhum. Geralmente esse eu... projeto. E justamente por isso eu gosto de fazer sozinho muitas vezes, sabe? Gosto... Gerar aquele. né, Poxa, é... Às vezes chega um monte de gente, a pessoa trava. É, né, pô, mas puta equipe, luz é... na cara e tal. Tipo, você trava, saca? Uhum. E então, aí. Cara, até a respeito disso, é uma ideia que eu troco muito com o Ramiro fora aqui, né? Quando a gente tá montando, quando a gente tá para gravar umas copies assim. Eu também tinha uma dificuldade danada de ser comercial, velho. Assim, eu, eu sempre me neguei a ser comercial, porque eu uhum. tenho esse perfil também introspectivo e tudo. Mas eu vejo que, até, cara, pra gente começar a andar com os próprios passos, você tem que se tornar aquilo que você, talvez, você é. meio que joga pra esse canteiro ali, né? Porque. Eu, aí, pode ser um papo pra podcast, aí eu me, me autoconvidando. É, eu convidado. já chamei esse cara várias vezes, é. ele não senta aqui, velho. Mas eu já fui dono Foda. de agência, saca? E aí na, o meu principal erro na época foi achar que eu tinha que ser só o criativo da agência. Uh -huh. assim, porque eu, eu, sou, eu sou publicitário, formado, só que eu foquei mais na parte de redação e roteiro, assim. E aí, cara, eu deixei por conta de pessoas infelizes que passaram por minha vida serem comercial. comercial. E aí, assim, Tive esse fui roubado, também. né? Não também... Mas isso. Isso é um, é um podcast. Você tem que contar isso é, aqui, é. velho. So, eu tenho. Eu tenho é, tímido, cara, cara. Não, vou pedir mas... para a galera comentar aqui embaixo. É, quer ouvir essa história, se você contando? quer escuta... conhecer e quer conhecer minha história, tá comenta aqui. É... Mas são Não... esses insights, assim, de. Porque a gente precisa ir aprendendo a fazer, Sim. isso gera engajamento. Eu falo, eu aqui também, pegar esse Total. momento, pô, comenta aqui, quer escutar a história do Arthur, que ele fica só aqui atrás, já mais de é, 50 episódios contar, eu chorar, a gente já gravou. É, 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 chorar é, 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 daqui, cara. Põe na thumbnail, Exatamente. É é isso. Vai Mas concluir Era, era é. justamente aí. Eu vi que ela tava tímida pra caramba. Assim, foi vou ter que fazer um pouco diferente. Porque acontece muito de você falar, é o perfil da pessoa, tem que entender também. Uh -huh. Você vai saber muito isso também. Você convidar a pessoa e a pessoa, ela for mais extrovertida, mais vaidosa, putz, vou dar uma entrevista. Então, tipo ela já prepara a história toda na cabeça Sim. e tudo mais. E aí, nesse caso, o caminho que eu faço é desconstruir isso. Eu quero quebrar essa imagem da pessoa para ela ficar mais, vontade. mais natural, natural comigo para ficar mais fácil de vender. No caso dela, eu tinha que levantar a bola dela, sabe? Porque ela não tava vaidosa com a parada, tava com medo. Pô, veio um cara de, lá do outro lado do país me entrevistar, não sei o que eu vou falar, mas eu imagino que era isso que passava na cabeça dela. E aí eu fui conversando com ela, tipo, batendo um papo, assim, tipo, enquanto eu montava os equipamentos, colocava a câmera aqui, pô, seu marido, não sei o quê, pô, cachorrinho. Fui montei, dei rec assim, conversando com ela, Fechou. sentei e continuei a conversa, no mesmo ritmo. Perguntei tudo que eu tinha para perguntar, que eu já tava... Tipo... Ou seja, ela não sabia que tava rolando... Não, não, ela não... Sa... Eu achei até que ela tinha sacado, Entendi. mas ela não sacou. E uma parada que eu faço também, que 99% das vezes eu nem levo o caderninho com anotação, nem nada. Tipo, eu monto a história na cabeça, hum. sei os pontos principais e deixo a conversa fluir, saca? Aí quando eu sinto que alguma coisa ficou fraca, eu volto e tudo. Entendi. E aí... Eu senti que tava tudo bom, já tinha uns 40 minutos de papo, assim. Aí fala ah, obrigado, então e tal. Aí eu comecei a desmontar as paradas. Uhum. Aí falou, é oxe, mas vai gravar não <laughs> e tal. Aí eu falei, não, já gravei, tá tudo certo. Ela, nossa, a técnica foi boa, hein? Porque se você tivesse ela tava gravando. Eu falei, eu cara, percebi e é, isso justamente Eu, eu no, no começo aqui, eu tinha isso, cara. Assim. Às vezes você viu. A gente chegou que a gente tava trocando ideia e tal. Uhum. Aí o Arthur tava arrumando. Pô. Sim, eu já vi o reczinho ligado e falei assim: Esse é do meu. Né? <laughs> ah, então por isso que você falou que você fragou que a gente É que eu percebi fez. o você hackzinho tá ali e falei: né? Pô, os caras é... cara têm maldade. Mas, mas foi até um, um dos toques que eu dei, né, Arthur? Eu falei: Cara, antes do podcast, tá rolando muita coisa top aqui, velho. Come... Deixa cara não grava fala. depois não aí fala te mata. Pô, Então, na hora que chegar, Arthur, já mete, mete o rec aí, ah, velho. <laughs> e vamos gravando. Só que antes eu também ficava assim, cara, na hora que. Pô, tá gravando. Me, me, tava me travando. Sim. Aí é. você falou, pô, agora tem que Agora tá. É. Aí você vira uma performance. Vira um negócio, assim, de, uma... Só por causa do. Pô. A galera sim. tem uma obrigação em fazer direito, né? Em frente às É, crimes, é né, vira uma cara? performance, acho que é Rede Globo. Exato, e, né? e sim. Eu falei, cara. Não. É. Primeiro que eu isso? não quero isso. É um bate-papo. É. Então. É. Eu não, se, se, se eu tô transparecendo isso, não passa tanta verdade na minha cabeça, sacou? Tem que ser assim, velho. Eu não sei, eu pergunto. Sim. O assunto deixa eu, fico, eu deixo rolar mesmo, porque eu tô aqui muito na posição de tentar fazer as perguntas que a galera que tá assistindo faria, sacou? Isso. É sobre esse assunto, né? Porque eu não vou entender sobre tudo, não tem jeito. Ninguém Sim. entende sobre tudo, né? E aí foi, vai evoluindo, cara, assim. Então, você vê né? a própria galera de, do podcast aí que Estourou, né? Uh -huh. Flow, pode, pode. Uh -huh. Os caras mesmo falam assim. Pô, a gente tinha essa ideia no início de conversas abertas, bate-papo sem compromisso e tal. Só que muita gente vinha aqui e não entendia. Então, tipo, eu perguntava uma parada pro cara, ele respondia duas frases. Achando que e... era uma entrevista. E né? achando que era uma entrevista. Maria é, Gabriela e é. tal. E, tipo, os caras tinham muita dificuldade de manter a conversa, porque, Sim. tipo, você perguntava, o cara respondia, não devolvia e tal. E rolou Hoje, alguns episódios é... assim aqui, né? Assim, de. Às vezes a pessoa achar... É. Por... Uma porque não tinha participado ainda, sim. ou não conhecia o formato, e é. também por eu não saber conduzir também, sacou? Às vezes é, tudo determina... é um aprendizado. É o um aprendizado. Ah, mas é porque ah. o convidado, quando ele não tem noção, ou não tem uma preparação. É. Assim, Você vê ele... que às vezes tinha gente que vinha aqui sim, cara. É. Ligava, chegou batendo papo. E tal, tal. Sentou aqui, cara, a mão. Pra baixo, assim, e falando aqui assim. Sabe assim? Pode querer. Falei, não, cara. Aqui, ó, relaxa aí, véio. esquece as câmeras e tal, que nós estamos batendo um papo. A gente um tem uma mania também de olhar direto para é. né? a câmera aqui, né? Isso é, é. Um, é complicado às vezes, assim, né? Depende muito do formato, né? A questão Depende. da linguagem que a gente estava falando, é. assim. Quanto que eu quero que o cara fale direto para a audiência, né? Sim. Para falar em termos de cinema aí, quando o cara quebra a quarta parede aqui e fala direto com quem está é. assistindo. É. Ou quando eu falo com você, porque quem está assistindo sabe que tem uma outra pessoa, que tem um interlocutor que está me representando. Uhum. Então, são, tipo, qual que é o objetivo que eu quero passar em cada momento dessa É muita dica boa aí para vocês que é. estão assistindo aí, querem começar um podcast, Pô, eu devia ter, né? Eu devia ter lançado meu curso já, cara. Você deixava o link aqui embaixo, deixava o link de afiliado, eu... Não, e mas você seu... já vai deixar, pô. E aí, pro seu curso também, você tem que ter uma loja, cara, no Montink. Aí, ó. Aí, tá Sim, vendo? Então, na não, não é verdade, que comprar... não. o que, que desenca... desencadeia esses episódios? <laughs> você vai virar um parceiro da Montink, vai ter a loja da. Agora tá gravado, você não tem como fugir mais, não, entendeu? Não. Tem um... O contrato aqui é ao vivo. Caraca. <laughs> E vai estar ali no link da descrição, a loja do Eric. Ih, tá, tá já era, Eric. Você vai dúvida, ter que usar eu, um é, montinho. Na dúvida me segue nas redes aí, Instagram e tal. Nas Isso. redes eu falo uma só, né? Porque eu só uso o Instagram quando eu uso. Mas de lá que cai no seu canal no YouTube é... e tal. Não, né? mas de verdade, eu tô montando um, um projeto que ensina audiovisual nessa ótica que eu. de, de mercado uh -huh. digital, de marketing que eu tenho, assim. Porque um problema. Você então, vai, vai lançar um curso nesse sentido. É, nesse sentido. Verdade, é, vai ser um Você já tem um curso? Algum curso? Cara, eu já fiz, já vim de cursos isolados para plataformas de audiovisual e tudo assim. Uhum. Mas, coisas mais genéricas, assim, mais técnicas. Meu objetivo agora é, é passar essa visão mesmo que eu tenho, assim, de audiovisual para o mercado digital, sabe? Tá. Então, porque assim, eu, eu sinto que tem um gap, assim, que acontece muito. assim Eu faço um projeto com determinado cliente, determinado parceiro, e a gente desenvolve um conceito e tal, constrói uma linha narrativa e tudo mais. E aí, determinado momento, eu saio do projeto porque ele já está no piloto automático. Ah. Então eu pulo para outro, por exemplo. Ah. E aí, às vezes, rola uma dificuldade porque entra um profissional de audiovisual ou, às vezes, um profissional que nem é de audiovisual e eles estão tentando forçar que o cara faça determinadas coisas. E o cara não tem uma bagagem para essa linguagem de mercado. Entendi por exemplo, agora eu falou assim, ah, entender mais sobre a parte comercial da coisa, tal. Okay. Tanto que, por exemplo, igual eu tô conversando com você aqui, muitas vezes eu sento com o um cliente assim, a última coisa que eu falo, se eu falo é qual câmera que eu vou usar, qual equipamento, assim. Não. Porque essa decisão tipo, vai Tecnic ser tomada é depois. É. O objetivo é que geralmente o objetivo é vender. Às vezes o objetivo é um relacionamento melhor, sabe? Tem N objetivos. Então eu tento entender isso antes. Não, e o mais legal assim que, por exemplo, o que, que é o comercial, né, cara? Aqui, na minha visão, sempre vim dessa área comercial também de relacionamento e tal. Esse podcast que você contando a sua história, como que você faz tal, naturalmente você está vendendo o seu serviço. Sim. porque se o cara se identifica comigo... É... E é saber usar isso... Sim. Para depois vender, assim, vamos dizer, uma venda direta mesmo, mas Sim. é... Eu acho que é mais. Esse lance é muito mais natural, né, cara? Quando Deixa eu você consegue... falar também. Esse lance dele falar, dele tá lançando o curso também é muito foda, porque o mercado de audiovisual em BH, ele é muito foda, galera Sabe assim. Ah, muita gente foda. É, eu, eu costumo dizer que, por exemplo, eu tenho quatro anos de carreira, assim, sabe? Vou completar quatro anos esse ano. E o tanto que eu cresci por, assim, por ter gente que cresceu. Conviver com a galera. É, né? cara, de aprender ali nos perrengues uhum. e tudo. Uhum e eu falo assim a gente é chamado aqui de BH eu não desmerecendo outros estados mas assim a gente que de BH é chamado para outros Direto, estados né? velho. É, pra... assim eu já fui chamado para o Rio diversas vezes para o São Paulo diversas vezes fui gravar em, em, em Manaus também sabe no, no Manaus não, na Amazônia mesmo no meio da floresta lá e tal então assim eu vejo que às vezes falta compartilhar um... né isso aí compartilhar né? e é. ter algum centro de estudo aqui mesmo porque assim você tem em São Paulo é, altas escolas muito boas assim sabe é, até puxando o Sardinha aqui para uma que eu admiro bastante, que é o Ateliê Bucareste. Ah, então, assim, né? os caras têm níveis de, de cursos dentro do rolê de cinema, assim, que é muito foda, entendeu? Então, assim, eu acho que falta Tem um, um cenário desse gigante, BH, né? saca? De... Aí, ah, o cenário sendo criado? Não, né? totalmente. Eu, é? eu falo assim, porque falta mais iniciativas igual a dele, iguais a dele, assim, para, cara, a galera. Você tem um mercado que vai formar gente no, no audiovisual, sabe? É, não, e audiovisual tem de todos os mercados, saca? Então é, é, às vezes é até meio vago eu falar assim, pô, vai o audiovisual que dá dinheiro. É. Assim, Como? É. Tem um mercado de casamento, tem um mercado de marketing digital, tem um mercado de vídeo de comida, tem um mercado, sabe, é infinito. Vários nichos, Então, né? o mercado audiovisual é louco, que ele reflete todos os outros mercados, porque ainda mais hoje que todo mundo tem que produzir conteúdo e tudo mais, todo mundo tem demanda de audiovisual. Então, se você se especializa em uma área e isso é uma parada que até eu aprendi com um cara assim, que é uma parada que forma na minha cabeça sempre assim, você quer ganhar dinheiro, ajude outras pessoas a ganhar dinheiro, tá ligado? Porque uhum. aí você tem meio que o domínio ali da parada. Então, tipo, eu domino uma técnica que vai te ajudar no mínimo vender mais ou ter um relacionamento melhor que no futuro, médio e longo prazo, vai te ajudar a vender mais também. Aí ou o cara seja... enxerga valor naquilo uhum. e vai te pagar bem por isso, entendeu? Se você só vende um produto, tipo, ah, meu vídeo é bonito. Aí o cara tem que enxergar valor naquilo primeiro, ele mesmo tem que construir essa relação, pensar sobre isso e decidir se ele vai comprar seu serviço. Muito Agora, se foda você, isso. você tem som, tipo, velho, vale, meu, meu trabalho é estratégico, o que, é que você está vendendo, que ponto está o seu negócio, qual que vai ser a melhor linguagem para você. Às vezes acontece, tipo, velho, vale, vão gravar com câmera, com lente, foda, nada, eu gravo com celular, saca? Às vezes é melhor para o relacionamento, por exemplo. Entendi. sacou? Não, tá a gente fala, o noção que você tá falando também uma coisa que o Ramiro, assim, né, eu, eu tô aqui, eu não tô puxando sardinha, mas é porque eu vejo ele falando direto aqui que a é questão de nichar também, né, mano. Tipo assim, você procurar seu nicho, nicho. dentro do visual, dentro de qualquer área sim. que você faça, para você atender bem aquilo ali, sabe? Sem ter que sem ter, ter um desvio, sabe? Aí eu vou é. puxar sardinha pro outro cara que tá aqui, entendeu? Que ele é muito foda no casamento assim, entendeu? Sim, ele atende sim. outras áreas, mas assim, a galera procura é que ele domina. porque ele é, é, é foda no casamento, né? Ele entrega uma estética, uma, um, um, um sorteio diferente que a gente vê normalmente... Nós vamos fazer o seguinte, ah. nós, no, no curso do Eric, vai ter o um módulo de casamento, entendeu? Com o Panda, move. Com o Panda. <laughs> módulo do Arthur. Ah, não, pode ser mais roteiro, viu, cara? Eu roteiro? sou, sou <laughs> introspectivo. Mas aqui, essa coprodução produção é legal. é legal também, né, não, cara? Não, tá, total, tá, mano, é. tá. Então Até o mercado brinca... de BH eu acho foda por conta disso, que a galera aqui é mais amistosa e tal. Ah, você mas... vai para outros estados, a galera é mais. Pô, em pé. E tem bem. um diferencial, o outro ainda no seu curso. Que quem for seu aluno ainda vai receber uma cartinha personalizada, Com vai certeza. ter uma camiseta. Eu já estou dando esse. Comprar... <laughs> sempre... <laughs> Show de bola. Mas é. é por aí, cara. Mas tá, tá, esse projeto você já tá. Eu, eu... Antes de vir pra cá eu tava estudando, planejando lá a carta de vendas e tudo, assim. Entendi. Eu tô então tá, na, tá, mesmo, tá na agulha aí. Porque é um aparato que tá para sair há um bom tempo, só que eu sempre dou uma freada por conta de outros projetos, assim, que já estavam gerados com outros parceiros e tal. Agora foi e você vai tempas. gravar ainda? É, porque eu tô ainda muito no. Assim, modelo de negócio meu, assim, muito prestação de serviço e co -produção. Ah. E aí eu fico muito falando de galho em galho, assim e tal. E é muito cansativo, cara. Eu tô tipo exausto, assim. Eu falei, Entendi. pô, tem que dar uma diversificada aqui, vou puxar um braço mais educacional mesmo, que eu consigo trabalhar mais tempo de casa, mais ah, tranquilo, ouvindo a musiquinha, é. querendo um pouco mais de paz. E aí eu tô tentando diversificar assim, saca? Mas no lance de querer fazer bem feito, né, porque eu quero que seja uma parada duradoura, eu tô me dedicando muito a encontrar é, quais são as objeções desse dessa audiência que eu quero atingir qual que é o público, como é que eu vou criar o conteúdo ali. em cima disso. Né? Então eu estou tipo, eu tô me dedicando muito a esse pré-trabalho para fazer bem feito, saca? Porque eu quero realmente o objetivo tipo, porque igual eu tava falando assim, tá virando um certo problema que essas agências que eu trabalho, essas empresas precisam de profissionais internos, não só um cara como eu que chega no projeto, ajuda a desenvolver e sai. Precisa de um cara que fica lá tocando. Tá vendo, Arthur? Só que, <laughs> é só que esse cara ele precisa entender essas paradas também e tal tipo. E aí é uma dificuldade, porque às vezes essas empresas têm que investir maior energia para ensinar para o cara a visão do marketing. Hum. Então, se eu crio profissionais que já têm essa parada, é, eu consigo conectar eles com esse cliente, não. Então, às vezes o cara sai do curso até com um trampo ali, já, um né? jogador. Do saca? caramba, velho. Então, eu quero conectar essas duas pontas e criar a minha galera. E aí, aí, é aí o dia que, que eu tiver a é. minha galera, o cara vai estar tá com o um moletom da, da Stories, da minha marca ali, sabe? Todo sentido, cara. É, eu estou até fazendo rebrand assim para já lançar tudo conectado, conectado ali, sabe? Mas é, Show. Isso, é isso, cara. Show. não, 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 deixa eu fazer uma, uma pergunta aqui, ó. Não é todo Bom. dia que a gente tem é, alguém. Pergunta live, ao é, vivo, <laughs> Super Chat de nendo Inclusive aí, futuramente, como a gente vai fazer umas lives aí, ativar o superchat, Chat, né, pra galera ajudar na, na comunidade Montincker Pró, aqui. Próxima fase. Exatamente. <laughs> cara, como é que você enxerga hoje o o audiovisual com sintendo que entender demais esses algoritmos assim, em questão de por exemplo hoje eu hoje quando a gente faz entregas tem que ser mais no formato de reels, Sim. que é mais, que em pé né que dá para o celular da pessoa é, eu particularmente eu me sinto meio frustrado às vezes porque a gente ganha muito mais gravando a forma habitual né que você tem dimensão de campo você tem uma, uma hum. melhor melhora de fotografia que a gente monta ah, ali ganha muito mais que em sentido eu falo assim você, esse, esse lance do audiovisual tem que se adaptar demais para as redes ah, hoje tá. assim, sabe por exemplo a gente faz Umas campanhas de publicidade, por exemplo. Sim. E aí, isso tudo vai ter. Tudo que você montou ali, você, você alugou uma ARRI, não sei o quê. Mas vai aí, passar vai... tudo no, no, no J5 da, da Tier Clade no Instagram. Cara. Você acha que isso, tipo assim, é, mata totalmente? Não é só uma frustração minha, assim. Eu acho que. Eu sei que a gente tem que se adaptar, mas você acha que de alguma maneira isso mata um pouco? Cara, Zoom. eu acho que esse problema é mais do do glamour do profissional, sabe? Porque a gente, assim, qual que... E é uma parada que eu gosto de falar bastante, assim. É uma técnica que dentro do curso... <laughs> é, é bem simples, assim, chama fatia mágica. Que é tipo assim, tem um, é um diagrama de vem básico, assim. Uma interse... interseção. O que é que eu quero falar e o que é que as pessoas querem ouvir. E aí, o que você quer falar é um mar de coisas. Você é uma pessoa complexa que tem uma bagagem enorme e tudo mais. Só que aqui essa audiência quer ouvir é outra coisa, um outro mar super imenso. E tem coisas que você não, não tem propriedade para falar, mas tem uma interseção ali que vai, tipo assim, vai funcionar perfeitamente com tá, o momento que você está falando o momento que a pessoa está escutando. E aí, a partir daí, a gente já faz um recorte grande do, do que, que a gente vai precisar de na estratégia de comunicação. E aí, e aí voltando, não é nem questão tipo assim de evoluir, onde a gente tem que adaptar muito. Eu acho que é mais voltar às origens assim mesmo, sabe? Tem um um livro famoso, outro teórico da comunicação chama Marshall McLuhan. Que, que aí é o cara mais da comunicação clássica mesmo, tal. Tá? Tem que ignorar aqui. Que aí, e ele tem um livro famoso chama O meio é a mensagem. Demian is the message. É um livro todo loucão assim, porque ele ele justamente briga, brinca com essa parada do, de como os meios de comunicação influenciam no nosso comportamento e como o nosso comportamento influencia nos meios de comunicação. E aí divide entre meios passivos, ativos. Então, uhum. tipo, quando eu leio um livro, eu tendo a absorver muito mais informação porque eu estou fazendo um esforço mais ativo para absorver aquilo. Quando eu estou vendo um vídeo, um podcast, estou rolando no Instagram, eu tenho um jeito mais passivo. Então, a informação vai chegando até mim e aí é que, conseguindo me puxar mais, eu vou cair nela então quando eu entendo esses mecanismos eu vou e, e desenvolver a minha estratégia pô meu sonho como filmei que como o cara do Audiosol é pô ter uma rede ali uma então mas isso é meu isso vai ser útil para mim no tipo de trabalho que eu faço por exemplo aí, falando mais praticamente eu tenho lá Black Magic tal, então, as câmeras massas assim também que tipo grava em RAW muda a cor do céu consigo colocar o céu roxo tudo tá mas aí por exemplo, eu fiquei um ano inteiro trabalhando com ela, assim, tal, tipo, gastei rios de dinheiro com HD, porque os arquivos são muito pesados Pesado. e tal. Só que no final eu falei, velho, eu tô fazendo muito conteúdo. O que tá me dando mais retorno nas estratégias que eu tô desenvolvendo é muito conteúdo. Então é produção massiva, o dia inteiro, vou gravar 3, 4 horas de entrevista, vou gravar, sei lá, 30 anúncios num dia. Se eu for fazer isso numa câmera dessa, tipo assim, Não eu só tô me volar, ferrando, né? porque assim, o um trabalho uhum. de posse que eu vou ter é absurdo. Então, se eu der um passo para trás usar um equipamento que me atende ali de uma forma mais prática e que vai chegar na qualidade próxima e eu vou ter menos trabalho. Pô, ótimo, porque eu consigo entregar mais naquilo que eu me propus a fazer, que é a estratégia. E aí não fala no, no sentido como é que o meio influencia, né? É, eu acho que a gente tem que ficar mais atento a, a como os meios estão influenciando o nosso comportamento. Então, tipo a algoritmo. A galera reclama muito de algoritmo, assim, sabe? Uhum. O algoritmo ele é reflexo do comportamento do usuário. O Instagram quer que as pessoas fiquem mais tempo dentro da plataforma. Então, ele vai desenvolver o algoritmo para favorecer o que está fazendo as pessoas que estão é dentro da plataforma. Então, tipo, é um jogo. TikTok é a mesma coisa. E aí, no final das coisas, assim, o meu objetivo como profissional de visual é, eu não gosto dessa palavra, mas de uma, de uma forma bem técnica, bem prática, mesmo, criar impacto nas pessoas através das mensagens que eu crio. Impacto praticamente mesmo, assim, tipo, as pessoas assistirem que eu estou vendo, o que eu estou fazendo. E aí eu vou ver qual que é a melhor forma de fazer isso. E aí eu decido, tipo, vou gravar. Ah, aí você um decide iPhone. o que você vai é. É. Primeiro você tem que saber o quê? É, o que, o quê que eu tenho o disponível que... também, porque se for esperar eu ter uma rede para gravar, tipo, não vai acontecer, sabe E aí, Sim, às gente... vezes, o momento que eu tiver, eu falo, pô, é melhor ter uma Sonezinha mesmo que me atendia muito mais, mais prático, porque eu comunicava muito mais, mais rápido. Saca? Saca. Então eu acho que é mais entender, assim, o que é o meio. Que, que, como é que esse mês se comunica? Como as pessoas se comportam ali? E qual que é a melhor forma que eu posso produzir ali, sacou? Porque se eu ficar preso nisso aí, velho. Eu já vi. Aí, é, é, teve é infinito, produção que né? me contrataram uma vez pra fazer umas, uns takes de drone. Tava de bobeira, um dia ator uhum. e tal. Eu falei, ah, velho, faça lá o drone pra vocês. Aí eu cheguei lá, uma puta equipe gravando lá, tipo, uma entrevista e tudo mais. Aí tinha um cara da claquete, o um cara da, da câmera A, da câmera B, tipo, uma, uma galera na equipe, assim. Aí eu ele foi putz mano tipo assim o trabalho era bom a galera é profissional massa e tudo mais só que eu ele falei pô vai isso aqui eu tudo eu faço sozinho e não porque assim pô eu sou muito foda e tudo mais eu prefiro fazer sozinho porque numa entrevista por exemplo eu, eu prefiro muito mais eu ter a intimidade com a pessoa extrair mais conteúdo dela porque ela vai ser mais verdadeira vai estar mais à vontade uhum. Do que eu fazia, tipo, uma puta luz bonita, não sei o que, e a pessoa só fala superficial comigo, saca? Que era o principal, né? É, o conteúdo que. Então, tipo, aí é questão de escolha. Às vezes eu quero ter uma parada super bonita, tal, que vai dar uma puta autoridade, não sei o que. Às hum. vezes eu quero uma parada simples, mas que conecta, sabe? Isso e, falando aí, da, da gente respondi. fazer sozinho... responde demais, tá vendo? <laughs> Você falando da gente fazer sozinho, quando eu fiz uma produção de publicidade lá em, em São Paulo, eu cheguei metendo a meter na mão nas coisas tudo, assim, né? Tipo uhum. assim. Peguei meus equipamentos, comecei a montar. Aí o Gaffer, que é o cara que faz mais assistência lá pra, pra gente, assim, e chegou e falou, mano, ó, para de mexer nas coisas aí que você não tá sendo pago pra poder arrumar essas paradas. É a minha função. Aí, foi mal, porque lá em BH, tipo assim, o <laughs> mal que a gente é, é o Gaffer, a gente é o é, Claquete, é o... É o eu vi falou direito, muito disso também, cara. Entendeu? Porque assim, é. É, não é que é um mau costume nosso, eu vejo. Eu, eu acho que assim, tem mercados que... Você tem função para todo mundo. Uh -huh. Sabe? Uh -huh. Existem essas funções, existem essas e é funções. É massa, massa é demais. Eu gostaria que tivesse, que tivesse. Exatamente. <laughs> Só que assim, Escalar, o custo né? também é muito alto e talvez o nosso mercado aqui em Minas não, não é. consiga lidar tanto com isso, né, é. E aí, lá o cara me xingou, você me xingou e me, me chamou a atenção. Me mesmo. chamou a atenção, né? Sim. E aí eu fiquei meio, Falei, não, mano, demorou. Só que ao mesmo tempo eu fiquei comigo. É, você fica com o olho brilhando. Falei, Caraca, cara, olha aquele. O cara tá muito, câmera com a lente. Não, peraí, deixa eu fazer é, isso, velho. É, sabe? Sim. Oh, foi Top. foda. Obrigado aí pela participação. Pô, não, sensacional, cara. E tem certeza que vai ajudar muita gente aqui. De... Porque, assim, a nossa audiência, cara, só até pra você entender. É... Oh, desculpa de novo. É, tranquilo. Cara. A ideia aqui é. Levar... Você fala, até você falou, né, a, a palavra impacto e tal. Mas é a gente, de alguma forma, ajudar alguém que está assistindo ali, cara. Sim. Eu tenho certeza que esse aqui, várias pessoas vão... Estão em vários momentos, né, empreendendo ou indo para outro caminho e vão entender melhor o que, que é o audiovisual na, na sua visão, né? Então, não, tô, não, em vários momentos mesmo, assim. É. Dá uma outra só para fechar, porque eu acho que conclui Não, legal fica aqui. tranquilo, velho. Eu tava fazendo um, um projeto para um evento ao vivo também. Tava fazendo vlogs em tempo real, né? A gente chama de same day edit. Uhum. Tem muita galera do casamento e tal. Mas eu tava fazendo mais a construção lá da, da história do evento ali, enquanto ele acontecia. Então eu tava tipo, eu ficava no camarim com a galera e tal, trocando ideia. Entendi. E aí eu já era make brother, assim, que era um evento que eu fazia há vários anos. E aí um cara que é copywriter, muito foda, conceituado, brother meu, assim, que é Dennis Bai. E aí, ele ia dar uma palestra sobre copy e tudo mais. E aí eu tava lá editando e ele falou: Eric, eu tô, vou falar uma parte sobre storytelling aqui, relacionada a copy e tal. Mas me dá uma ideia aqui, cara. Qual que é a primeira coisa que você pensa quando você vai fazer um vídeo, vai fazer um projeto e tal? Relacionado a storytelling mesmo, assim, pra construir a narrativa. Aí eu falei: Cara, aí tipo, eu pensei assim, porque geralmente quando faz uma pergunta direta assim, você fala: Putz, eu faço tão intuitivo, né? Tipo. Parar pra aí eu falei com ele assim, cara, eu gosto de deixar a história mexer comigo antes de querer mexer na história. Que é o lance do, do listening, saca? Antes de eu querer falar demais, eu tenho que escutar, escutar. dobrado, triplicado, para eu saber exatamente o que, que eu tenho de ferramenta, o que, que eu quero falar e o que, que realmente as pessoas querem ouvir. E eu só vou saber isso quando eu escutar, saca? Então, Gente. aí é a pesquisa, é o que eu estou fazendo, por exemplo, com o meu curso lá e tal. Uhum. Eu quero entender realmente... Quais demandas eu consigo atender dessas pessoas e tudo mais, para não só jogar uma parada ali e esperar que venda essa coisa? Então Tops. isso funciona não, não necessariamente para o audiovisual, mas para qualquer estratégia. Qual que é, né? que é então é escutar antes de falar. Entender sabe? as objeções, né? Você, por exemplo, uma página de vendas. Você já consegue. Você escutando o seu próprio cliente, você vai isso. quebrando as objeções Se você escuta ali na é, cabeça. Tudo que ele for perguntando, você já respondeu já né? responde No final ele só clica em comprar. É isso. E esse aqui não é um, uma CPL, né? No <laughs> seu curso. Podia ser, eu vou fazer podia ser. em servir lá. Já tá aqui, cara. Sua CPL tá gravada aqui, ó. É. Ô, Eric, brigadaço, velho. Show, Foi cara, Top. Fazerão. Vai ter que voltar mais fazer Com certeza, uma, uns podcasts pra esse assunto, cara. Fazer. É, eu acho que é muito legal vocês. Tá, tá disponível aqui o espaço se vocês quiserem. Show. E você que tá assistindo aí, pô, compartilha esse conteúdo, curte, mostra para a galera que tá aí, às vezes, perdida, né, nesse segmento aí de audiovisual, que às vezes está querendo fazer coisas mirabolantes, segue aqui o, o cara que vai dar essa clareza aí para você. Porque é, às vezes eu vou falar. falar, mirabolante não, faz simples que é melhor. Simples, né. Sim. Fala aí seu, seu arroba pra galera te achar. Eric.andrada no Instagram. Jogar Eric. Eric Andrada em tudo. Eric com Semudo. Não, não é o, o outro Eric, não, né? Qual outro Eric? Do, não, Eric. Ah, o Eric. É o Eric. <laughs> ah. Muita gente me acha que eu sou é, Eric. Né? Eric. Eric. Andrada, galera. É, e a produtora Isso. é stories.com.br. Stories.com.br. Eu stories é, fácil. Show de bola. Divulga o Instagram também do melhor para você hein, mano. Ah. Sim, tá vendo? velho? Por isso que precisa. Eu acho bom um... você divulgar, porque vai ser melhor pra você. <laughs> como que tem. Não tem como ser melhor, <laughs> fechar Todo esse dia episódio. Foi bote, né? Por isso que é melhor pra você. Eles tiveram é muito um ótimo, um né? ótimo, é um ótimo nome, é. cara. Mas é arroba melhor pra você oficial, cara. E é, confira as ofertas lá também, né? A galera tá isso, se tá atualizando lá. Na descrição a gente vai deixar um link aqui, tá? Do site, da Melhor pra você, da. Das TVs, das ofertas das TVs, dos monitores, mas tem muito mais equipamento lá. Você, já, você já conhece a empresa, é Sim, top, não eu é? Eu tô cara? querendo um projeto sincero com eles também, parceria a parceria. Chamar Ingrid. Com certeza. <laughs> Moçada, até o próximo e let's print! Valeu!